Bom, em primeiro lugar, gostaríamos de pedir para compor a mesa, aqui solicitar a gentileza então do Brigadeiro Peçanha, representando aqui a nossa ANAC. Desculpe, DECEA, perdão, DECEA. DECEA. Também convidar a senhora Vera para representar aqui as associações, né, a sociedade civil, os vizinhos aqui. Perfeito. O movimento, né? Rio Livre sem helicóptero. Rio Livre de helicóptero, sem lei. Perfeito. Pode sentar aqui, dona Vera. Essa aqui é só a mesa de abertura, tá bom? E aí agora a gente vai... Quanto tempo que a gente deu para o inicial? Até 2h20. 10 minutos. 20 minutos. Aqui no inicial, aqui? Não, esse nós dois. Ah, 10 minutos. Eu só vou explicar. O Gil, você me avisa também, óbvio. Eu vou ter 10 minutos agora. Opa! Helicóptero. Helicóptero psicodélico. Bem, bom dia. Bom dia. Eita. Bom, então, declaramos aqui aberta a audiência pública conjunta da Comissão do Cumpra-se, da Alerj e do Ministério Público Federal, representado aqui pelo procurador Sérgio Suyama. Nós estamos copresidindo essa audiência. Todos conhecem o tema. Nós dois vamos fazer uma intervenção inicial, depois o doutor Sérgio Suyama vai explicar a regra do jogo. Muitos receberam edital, está especificado os blocos, os tempos, mas o doutor Sérgio Suyama vai especificar melhor isso logo a seguir. Então, indo assim diretamente para o tema, nós estamos falando de poluição sonora. Nós temos leis, há leis municipais. Eu tenho uma lei da saúde auditiva da população também. E nós temos uma boa experiência, que foi o TAC que nós assinamos em 2012 com a Erisul, que está, inclusive, aqui presente. Então, na época, qual era a situação? Primeiro, era uma situação menos complicada do que a de hoje, porque tinha basicamente uma operadora. Era bem mais simples. Então, no primeiro momento, não houve muita demanda. Na época, eu era secretário estadual do Ambiente, houve muita demanda, não chegamos a uma conclusão, então nós embargamos os L-pontos, embargamos porque não tinham licença, e os L-pontos da Lagoa, do Pão de Açúcar e até o do Dona Marta. E, a partir daí, junto com a Associação de Pilotos e com o DECEA também, na época, nós discutimos, e, claro, com as associações de moradores, vários que estavam naquele TAC, inclusive a Vera, vários outros que estão aqui, outras, sobretudo, que estão aqui, já participaram dessa questão em 2012, 12 anos atrás. Bom, então, para ganhar tempo, e ouvindo sempre o DECEA e os pilotos para saber se eram viáveis tecnicamente os pontos que tentavam amenizar ou minimizar o impacto sonoro, nós chegamos a várias conclusões que viraram um TAC que foi assinado. Resumidamente, quais eram esses pontos na altura? Primeiro ponto, a questão do itinerário, do percurso, não sobrevoar as áreas mais densamente ocupadas, passar pelo mar, passar pelo canal do Jardim de Alá e por outros pontos que tinham menos incidência em cima do teto das pessoas. Segundo ponto, altura mínima. Na época, a altura mínima estabelecida, se não me engano, foram 1.000 pés. 1.000 pés. Terceiro ponto, algumas zonas de exclusão. Por exemplo, em volta do Cristo, nós estávamos falando de uma área de 600 metros. Né? E, além disso, vedações de alguns horários, de algumas áreas. Então, basicamente, era isso. Altura, itinerário, vedação, a subida vertical, diferente da subida que você vai ganhando altura ao longo. O helicóptero tem essa característica, ele pode... E, com base nisso, foi assinado um TAC. É bom que se diga que o DECEA não assinou o TAC, mas o DECEA
participou das discussões e tomou todas as medidas posteriores que viabilizaram isso. Porque o DSEA, como é autoridade, então tem que legalizar aquele itinerário, tem que legalizar aqueles procedimentos técnicos, etc. E durante muitos anos, alguns anos, assim foi, assim funcionou. Os voos continuaram acontecendo, não deixou de haver essa atividade, e os tímpanos agradeceram por um curto período ilusório esse pequeno avanço feito. Bom, é bom que se diga, depois outras pessoas até muito mais especializadas vão falar sobre isso, mas na época, eu era secretário, o INEA foi lá para o teto das casas, media a poluição sonora, era várias vezes acima do máximo permitido. Então, não foi algo de orelhado, porque alguém estava implicando. Não, foi medido, descumpria a lei. Né? Então, assim foi feito. Bom, a realidade de hoje é bem diferente. Há muito mais operadoras, há muito mais voos, há muito mais helicópteros, há muito mais itinerários, alguns dos quais eu diria que são pornográficos. Tem um vídeo que a gente tem de um piloto operando, privado, não sei se era de alguma companhia, ele sobrevoando as casas do Juá, dos bacanas lá, do Luciano Huck e tal, a 100 metros de altura, e dizendo, olha, venham voar comigo aqui, eu vou mostrar a casa aqui dos bacanas. Era como se fosse um Big Brother de helicóptero, né, invadindo a privacidade das pessoas. Não era só barulho. Isso é uma coisa, transformar a sociedade num BBB. Quer dizer, então não era nem um pão de açúcar ou corcovado, era a casa dos bacanas. Lá. Quer dizer, isso é uma coisa que não tem pé nem cabeça. E isso perturbando o sono, o estudo. As pessoas não conseguiam ler, estudar, fazer amor em paz, porque tinha uns alucinados voando a 100 metros para mostrar a casa dos bacanas. Isso eu acho que é um crime, né? Além de ser completamente imoral e antiético. Muito bem, a gente tem um vídeo, o próprio falando isso, olha aqui, mora o fulano aqui, voem comigo que vocês vão ver de cima. Quer ver, pode passar pelo mar, a 200 metros do mar, pega um binóculo, vê lá Luciano Huck fazendo flexão de braço, tudo bem, mas não precisa de sobrevoar os outros todos em volta também. Muito bem. Então, nós temos alguns problemas. Temos várias empresas, eu tenho já informação de que há uma predisposição para o entendimento. É claro que uma boa base de entendimento é aquele TAC lá de trás, mas só que a realidade mudou. Bom, há uma questão básica, e eu fico muito contente, brigadeiro, que o DSEA esteja aqui conosco, porque ele foi fundamental para aquele outro TAC, que é o seguinte, que é a questão da fiscalização. Então, não adianta a gente falar 100 metros, mil pés, e aí o DSEA fala, não, mas o meu radar não pega, está virado para cima, está virado para baixo, etc., não tenho como. Bom, então a primeira questão que eu vou querer botar nesse TAC, se todos concordarem, e o TAC é bom quando todo mundo concorda, senão não é TAC, tem que a justiça arbitrar, que é as empresas que operam mandaram a foto dos seus helicópteros, mandaram o registro, né, a placa lá de cada helicóptero, ter o seu transponder ligado sempre. E o DSEA tem uma regra, pode ser que eu esteja equivocado, ninguém melhor do que Vossa Excelência aqui para me corrigir, né? Que o DSEA, quando são as áreas próximas dos aeroportos que podem interferir nos voos, há um tipo de transponder diferente, que é um numerado individualizado. Quando é nas outras áreas, há um transponder genérico, que você pode fazer o contato, mas você não identifica exatamente quem cada um deles. Pode ser que eu esteja falando uma coisa errada, mas eu tenho essa informação, vai ser confirmada ou derrubada por Vossa Excelência. Bom, uma das coisas que a gente quer é que para as outras áreas tenha o mesmo tipo de rigor no transponder, o mesmo detalhamento daquelas áreas que são perto dos aeroportos e, portanto, podem colidir com aviões, eu até entendo que essa preocupação seja maior. Agora, legalmente, o DSEA cabe fiscalizar. Se tem um radar a mais, um radar a menos, pede para comprar um radar. Ninguém pode deixar de exercer a sua função alegando que não tem equipamento. Compre o equipamento. Ninguém pode
deixar de fiscalizar porque não tem o número ou o tipo de helicóptero. Então, vamos obrigar todos a terem. Ou que não estava com o transponder ligado. Então, quem tiver com o transponder desligado pode ser abatido no voo, simplesmente. Claro que contém ironia, contém sarcasmo. Tem que dizer isso, que alguém vai pensar que eu estou propondo mesmo abater algum helicóptero. Mas, em suma, aqui tem algumas pontos, já estou terminando, já estou terminando. Alguns pontos que nós vamos querer, se houver acordo, acrescentar nesse novo TAC. Então, eu já falei, o código de transponder específico, identificando cada aeronave, podendo ser fixo, né, sempre com ascensão vertical, né, e a publicação dessa exigência pelos canais oficiais. Todos os helicópteros de operação na cidade do Rio devem operar com identificação, transponder e cumprir as rotas definidas. Esse é o ponto número um, sem o que será inócuo qualquer acordo que a gente faça aqui. Né? Depois, assinatura por parte das operadoras e vendedoras solidariamente de TAC com a imposição de multa pelo descumprimento, revertido a um fundo especial que se designe depois. Distância mínima do Cristo, 600 metros, já era no TAC anterior. Isso nem novidade é. Altitude, 1.000 pés, também estava no TAC anterior. Proibição do voo pairado em torno do Cristo durante os voos panorâmicos, com alguma exceção quando for contratado pela prefeitura para filmar alguma coisa, mas isso é uma coisa excepcional. Né? Ascensão para a área do Cristo exclusivamente para as rotas estipuladas pelo DSEA, vedada a ascensão direta do litoral para o Cristo, que aí passa por cima da casa de todo mundo dos bairros. A obrigatoriedade da saída do RH Cristo pelas das rotas destinadas à Barra Jacarepaguá, utilizando aquela REH Boa Vista, que é uma que passa pelo mar, é uma das rotas já autorizadas pelo DSEA. Cadê aqueles papéis que eu mostrei aqui, que tinha aqueles desenhos? Está aqui. É essa aqui. Essa que está aqui são as rotas autorizadas do nosso TAC de 2012. E essa aqui é a rota 7. A rota 7, que passa pelo mar também, também é uma rota autorizada e legalizada pelo DSEA. Então, além disso, eu acrescentaria evitar ou vedar o percurso em cima do Alemão, da Rocinha e do Santa Marta. Geralmente as pessoas ficam dizendo que isso é coisa dos bacanas, os bacanas que estão incomodados com o helicóptero. Vem cá, a pessoa pode ser pobre, rica, todo mundo tem ouvido. E a lei é igual para todo mundo. Né? Se tem área densamente ocupada no Jardim Botânico, em Botafogo, no Maitá, e tem que ser respeitado, também tem que ser respeitado em cima do Alemão, da Rocinha e do Dona Marta. Todos os cidadãos são iguais, ou deveriam ser. Deveriam ser, não são. Não são tratados igualmente. Deveriam ser. E, com isso, eu vou encerrar e passar aqui a palavra ao procurador, doutor Sérgio Suyama, agradecendo. O doutor Sérgio é uma pessoa que atua há muitos anos em várias áreas, é uma pessoa reconhecida por sua dedicação, eficiência, busca sempre o diálogo, mas também é duro, também é duro. É bom que se saiba, né? É duro. E é claro que vamos tentar resolver tudo na boa. Eu tenho uma grande experiência de fazer acordos, como a gente fez o TAC de 2012 e vários outros acordos em áreas ambientais e várias outras que não me cabe mencionar aqui. Agora, é claro, não chegando a um acordo, indo para a justiça, cabem ações federais, ações criminais, por descumprimento da obrigação de fazer. Né? Quando você tem uma obrigação de fazer alguma coisa e não faz, isso é um crime previsto em lei federal. Então, nós do Parlamento temos que cumprir, o MP Federal também tem um Conselho Nacional do MP, tem que cumprir, senão vai em cima, e assim sucessivamente. Então, eu estou muito confiante com o DSEA, porque a minha experiência com o DSEA, 12 anos atrás, foi altamente positiva.
não teria havido aquele TAC sem o DSEA. E eu estou convencido de que, se a gente fez aquele, por que não fazer esse aqui, embora seja um pouco mais difícil, que são outras rotas, mais empresas. Mas o princípio geral que a gente pretende é semelhante. É combinar uma atividade turística com a defesa dos tímpanos e da saúde mental da população e o cumprimento das leis. Então, vou ficar por aqui e vou passar a palavra ao co-presidente dessa audiência pública, nosso parceiro, procurador federal, Sérgio Suyama. Bem, boa tarde a todas as pessoas. Gostaria também de agradecer o deputado Carlos Mink e a comissão pelo cumprimento das leis, no sentido de apoiar essa audiência pública realizada nesse auditório bonito da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. A mim cabe um pouco esclarecer qual é o objetivo dessa audiência. Bem, essa audiência pública ela está sendo feita no âmbito de um inquérito civil de número 1.30.001.1897/2023, que foi instaurado a partir da representação de moradores, inicialmente moradores do bairro do Joá, reclamando da poluição sonora causada pelo barulho de helicópteros turísticos que sobrevoam a região. Posteriormente, nós recebemos uma outra reclamação, dessa vez dos moradores da área do Alto da Boa Vista, Jardim Botânico, né, e adjacências, referente também ao mesmo problema dos voos turísticos, voos panorâmicos, agora na área do Cristo Redentor. Então, nós havíamos acionado a ANAC, mas nós vimos que o diálogo seria muito importante ser estabelecido, principalmente com o DSEA, né, que é o órgão fiscalizador e o órgão regulador da atividade de voos de aeronaves, né, aqui no Brasil e, particularmente, também na cidade do Rio de Janeiro. Então, nós tivemos uma acolhida muito boa por parte do DSEA. Estabelecemos um primeiro diálogo, pelo qual o DSEA, inclusive, estabeleceu um regulamento mais duro, uma norma mais rígida, para o Joá. Naquela época, ainda a gente não havia recebido a representação dos moradores do Jardim Botânico. Então, foi estabelecida uma regulação mais restritiva no Joá, mas nós continuamos recebendo reclamações, dessa vez a respeito do descumprimento por parte das empresas daquelas regulações que haviam sido feitas pelo DSEA. Então, nós resolvemos, conjuntamente com a Comissão pelo Cumprimento das Leis, o deputado Carlos Mink, estabelecer essa audiência, realizar essa audiência pública, que tem por objetivo colher informações, né, de todas as pessoas presentes a respeito do problema. Então, nós queremos ouvir os vários lados dessa questão. Vamos ouvir o DSEA, vamos ouvir os representantes e as representantes dos moradores, né? Essa aqui é uma mesa de abertura, mas vai haver um espaço exclusivo para ouvir os representantes dos moradores, de associações. Vamos ouvir, também temos aqui presentes dois advogados representando 11 empresas prestadoras de serviços de voos turísticos aqui na cidade do Rio de Janeiro. Então, teremos espaço para ouvir todas as pessoas. Para que essa audiência seja o mais produtiva possível, é muito importante que duas coisas. Primeiro, que as pessoas se atenham ao tempo estabelecido, né? Porque se a gente, cada um quiser falar muita coisa, vai roubar o tempo de outra pessoa, né? E a gente não vai conseguir sair daqui hoje. Então, por favor, se atenha ao tempo estabelecido. Segunda coisa é que busquem, por favor, serem mais objetivos e propositivos possível, né? Então, ser bastante objetivo na fala, para que a gente consiga, então, entender, né, a manifestação e já entender qual é a proposta que nós vamos poder encaminhar. Ao final da audiência, nós vamos, então, propor
alguns encaminhamentos. Esta audiência, ela não é uma audiência que encerra o inquérito, né? É uma audiência, como eu disse, para a gente colher informações. A partir daí, então, nós vamos, e dos encaminhamentos, nós vamos, então, dar continuidade a esse inquérito, juntamente com a Assembleia Legislativa, juntamente com os representantes das empresas, juntamente com os representantes dos moradores, e o DSEA e eventuais outros órgãos. A ANAC está aqui presente também, virtualmente, a Secretaria do Meio Ambiente também foi, e o INEA também foram chamados, né? E o objetivo nosso, ao final desse inquérito, ele só pode ser, existem só duas possibilidades. Ou o inquérito vai ser objeto de um termo de ajustamento de conduta, né? É um nome técnico e jurídico para dizer que é um acordo com as empresas, com os moradores, com o DSEA, né, com quem for o caso, né, então fazer um acordo para que essa questão seja regulada, ou melhor, regulada, principalmente do ponto de vista do cumprimento por parte das empresas. E a outra solução, caso não haja acordo, será uma ação civil pública, né, então aí nós vamos ser obrigados a entrar, se não houver acordo, com uma ação civil pública, responsabilizando aquelas empresas que são realmente causam uma poluição sonora ou descumprem as normas estabelecidas pelo DSEA. Então, nós esperamos que isso não aconteça, porque a gente sempre espera evitar que seja necessário entrar com a ação. Mas, se for necessário, também a gente entra com a ação, justamente, então, para, inclusive, responsabilizar as pessoas que causam a poluição. Né? A poluição sonora é uma forma de poluição como qualquer outra. Poluição dos rios, a poluição do mar, a poluição do ar, né? E também a poluição sonora. Então, sem mais delongas, né? Podemos começar essa audiência. Nós temos, então, nós dividimos essa audiência, então, em quatro blocos. Além desse, nós temos esse bloco introdutório e mais quatro blocos. No segundo bloco, nós ouviremos inicialmente três representantes de moradores, a quem, então, eu já vou, então, convidar, assim, sucessivamente, para fazer uso da palavra por 5 minutos. A primeira representante dos moradores aqui é o movimento Rio Livre de Helicóptero Sem Lei, por 5 minutos, a senhora Cíntia. Depois vamos ouvir a Associação do Alto Joá, que é o senhor Rogério Zoen, e depois a AMAJB, Jardim Botânico, da senhora Vera, que é a senhora, né? Senhora Vera. Depois, nós vamos, ainda nesse bloco, nós vamos ouvir, então, os dois representantes que estão aqui presentes das empresas. Isso nesse primeiro bloco. Depois, no outro bloco, nós ouviremos o Brigadeiro Peçanha, representante do DSEA. Estamos aguardando aqui ainda a presença do INEA e da Secretaria Municipal do Meio Ambiente. Depois, no outro bloco... Sobre isso, deixa eu só esclarecer uma coisa. O INEA, eu falei com o secretário estadual do Ambiente, Bernardo Rocha, que eu bem conheço, porque foi até pouco tempo deputado comigo aqui, e ele está inteirado do assunto, dei todos os documentos do TAC anterior para ele se informar, ele está apoiando exatamente isso. Assim também falamos com o atual presidente do INEA, né? Eles confirmaram e foram chamados agora pelo governador para um determinado assunto. Sim. Não vão estar presentes. A Secretaria Municipal está aqui representada, fui informado agora, pela senhora Valéria Oliveira Cavalcante. Onde é que está? Da Prefeitura. Da Prefeitura. Da SMAC. SMAC, né? Não, é Prefeitura. É da Coordenadoria Municipal de... Apoio Aéreo da Prefeitura do Rio de Janeiro. Então, não havendo outro representante, falará pela Prefeitura do Rio de Janeiro. Isso. E nós temos um pedido para, no bloco seguinte, onde vários, qualquer, pode se inscrever e falar. Aliás, depois as inscrições vão ser tomadas aqui pela nossa assessoria, né? O segundo bloco vai ser mais curto, para dar mais pessoas, para não ficar repetindo também o que já foi dito. A ANAC vai acompanhar de forma remota e vai se expressar naquele bloco. Isso, mais amplo. Está ótimo. Era esse esclarecimento, então, Vossa Excelência pode já chamar
Eu até proponho, mas não é obrigatório. Não, só para então, só encerrar aqui, deputado. O quê? No, então, aí nós temos essa manifestação, depois nós teremos a manifestação da plateia, então outras pessoas que não os representantes já citados aqui vão poder se manifestar também pelo prazo total, pelo tempo total de 40 minutos, 5 minutos para cada pessoa. Aí nós teremos uma fase de respostas às autoridades aqui presentes, principalmente, eu acho que o DECEA e também o doutor advogado, aqui representando as empresas. E também a Associação dos Pilotos. Associação dos Pilotos. Tem uma dupla representação. E o encaminhamento, depois as considerações finais, encaminhamentos para encerrar a audiência. Eu esqueci de fazer uma coisa. Esses que estão aí, fui informado agora pela assessoria, nós temos 4 pessoas da ANAC acompanhando aqui, que são as seguintes. Boa tarde, colegas da ANAC. Boa tarde, ANAC. Obrigado aqui. Guilherme Franco, assessoria parlamentar da ANAC, Ednei Rantum, gerente de normas operacionais, Luiz Carlos Osternak, superintendência de padrões operacionais, Poliana Santana, superintendência de infraestrutura aeroportuária. Obrigado aqui pela presença de vocês. Vocês estão remotos, mas vão ouvir tudo, participar e, claro, uma agência nacional é sempre importante. Então? Podemos começar. Então, sem mais delongas, podemos começar, então, convidando a senhora Cíntia. Cadê a senhora Cíntia? Por favor, pode vir aqui. Vai ser por aí mesmo? Tá bom. A nossa assessoria vai avisar quando faltar um minuto. Com um então, cartãozinho. Senhora Cíntia, senhora, por favor, coloque seu nome completo. Agora, nessa parte é 5, na outra parte aqui é 3. A senhora declina seu nome completo no microfone, por favor. E pode, a se associação. Quiser falar daqui, porque é melhor que você fala. Quiser falar por aqui também, você fala de frente para todo mundo. Tá bom, daí, tá bom. Tá bom. Como o senhor preferir? Isso está sendo ao vivo? Nós estamos sendo transmitidos ao vivo pela TV Alerj. Portanto, todo mundo quiser acertar o penteado, né, retocar o batom, consertar a gravata, pode fazer, porque estamos aqui ao vivo. Pode subir o senhor quiser. Isso. Coloque, por favor, só seu nome completo e qual a sua associação, por favor, senhora Cíntia. Boa tarde, meu nome é Cíntia Barqui. Eu estou representando a Associação de Moradores do Alto Maitá. É um conjunto... Só tem 5 minutos, por favor. Ok. Então, essa associação é um conjunto de 5 ruas, onde existem 240 unidades habitacionais. Se a gente considerar mais ou menos 3 pessoas por cada unidade, teremos mais de 700 pessoas por ali. Isso só pertinho de mim, tá? Se a gente sair um pouquinho mais dali e chegar em alguns prédios que tem ali na rua Maitá, a gente vai ter, cada prédio daquele grandão tem 300 unidades habitacionais. Então, esse negócio já dá um pulo. Conforme a gente vai alargando, o negócio vai aumentando. Eu só estou falando isso porque é claro que não são todos e cada um que ficam desesperados, como eu, com barulho. Mas muita gente, com certeza muita gente. E mesmo que fosse uma pessoa, essa pessoa teria direito constitucional ao sossego. Bom, então, eu vou falar um pouco por mim, porque eu acho que eu sou um exemplo, eu represento o que as pessoas sentem. Nós estamos desesperados. Ninguém aguenta mais. A gente não está aguentando. É irritação, é ansiedade, é estresse, é dor de cabeça, é falta de concentração. Eu não consegui ficar, eu não posso mais ficar com a janela da minha casa aberta. O barulho passa através do vidro e é complicado. Ver um filme no final de semana, principalmente fim de semana de sol, é um massacre, são 8 horas seguidas de barulho, etc. E aí eu só estava querendo, a minha fala vai ser bem breve. Então, a gente sabe que viver estressada não é bom para a saúde. Né, a gente pode ficar, são doenças cardíacas, digestivas, psíquicas, e faz muito, muito, muito mal. É o sistema nervoso, endócrino e vascular. Então, a saúde está indo para o brejo. Muita gente querendo se mudar, muita gente querendo se mudar. Então, eu vou passar para uma outra coisa que eu queria falar, que é a vida dos bichos, do PN, do Parque Nacional da Tijuca. Esse parque foi o mais visitado do Brasil em 23, tá? Teve 2 milhões e 400 mil visitas. Não, desculpe, teve 4 mil e 400 mil visitas. Só o Cristo Redentor é que foi 2 milhões e 400 mil visitas.
Muita gente, em geral, essas pessoas vão de trenzinho ou de van, né, ou vão a pé mesmo, e realmente, não, eu acho que a maior parte das pessoas vai dessa maneira e não de helicóptero. O que, que pode acontecer quando você tem uma poluição sonora em cima da floresta? Eu vou dar só um exemplo dos pássaros. A comunicação entre os pássaros, ela é completamente prejudicada. Isso pode levar a uma extinção de uma espécie. Eles precisam da comunicação para poder se reproduzir, para poder achar alimento, precisam das plantas para se proteger. Então, eu vi no site do próprio parque, eu vou ser breve. No site do próprio parque, temos três espécies de aves ameaçadas de extinção: a cigarra, o gavião pombo pequeno e a saíra sapucaia. Em relação a plantas, nós temos 400 espécies de plantas ameaçadas. Está tudo isso no próprio site do PNT. Sendo que uma das recomendações para os visitantes do parque é que a pessoa não leve radinho de pilha, não leve nenhum radinho, nenhum barulhinho, porque isso prejudica o meio ambiente lá, os animais. Só que os helicópteros, eu não sei como é que entram nessa história. E, finalmente, eu quero falar um pouco da poluição do ar, que é causada pelos helicópteros. Uma hora de voo de helicóptero emite 500 quilos de CO2 na atmosfera. Tá? Se a gente pensar que a gente tem, durante um mês, não sei quantas horas, e há 12 anos que a gente está reclamando disso, o que, que já foi jogado no ar de CO2, vai dar muita coisa. Eu não sei fazer esse cálculo. Outra coisa também poluente, helicópteros usam combustível com chumbo. Ok? Isso é altamente poluente, pode causar doença cardíaca, derrames cerebrais e câncer. E, finalmente, eu queria citar um exemplo que aconteceu ano passado na França. A França acabou com voos domésticos curtos, que nem a gente tem aqui ponte aérea, Rio-São Paulo, voo de 45 minutos. Na França não tem mais isso. Isso foi resolvido ano passado. Então, por exemplo, Paris-Lyon não tem. Se eu posso fazer uma viagem de trem que leve 2 horas e 50 minutos, eu não tenho mais avião para fazer esse percurso. E aí, era isso que eu queria falar, e existem muitos dados científicos pela internet, em sites, estudos acadêmicos, quem quiser pesquisar, pesquise. E a pergunta que fica, que eu coloco, é: a quem interessa esse business, a quem interessa esse negócio? É isso. Muito obrigado, senhora Cíntia. Convido, então, agora o senhor Rogério Zuen, da Associação do Alto Juá, por 5 minutos. Senhor Rogério, se eu puder falar seu nome e associação. Boa tarde a todos. Na verdade, quando eu fui chamado pelas associações, foram duas: a Associação Alto Juá do Juá e a Sociedade dos Amigos da Juatinga, Sajo, um pouco mais embaixo. E, no final de 2022, eles me relataram esse problema da poluição sonora, que abruptamente aumentou a partir de 2022, quando estava acabando, diminuindo os efeitos da pandemia. Bem, eu confesso a vocês que, no começo, eu achei até que seria um exagero, um barulho muito alto. E eu estive, eu moro na Barra, fui ao Juá alguns dias e fiquei, gente, como estudante do direito, já há 20, 30 anos do direito ambiental, eu fiquei perplexo com o que eu ouvi e com o que eu vi lá. O nível de barulho em alguns locais do Juá, que eu presenciei, deputado, domingo de manhã, sábado de manhã, é insuportável. E eu me lembrei de um aspecto. Eu falei: gente, a cidade, desde a época da Grécia, de Roma antiga, é dividida em zonas, exatamente para você restringir em áreas residenciais a perturbação da tranquilidade. Esses bairros do Juá, Jardim Botânico, Cosme Velho, estão em zonas residenciais chamadas ZR1, ou zona especial, que é o maior nível de restrição de ruído. Então, diante desse absurdo que a gente constatou,
nós fizemos uma representação ao Ministério Público pedindo para apurar essa desordem total urbana aqui no Rio de Janeiro. É, eu lembro a vocês todos que há 10 anos a capa do jornal, deputado, era que o maior número de reclamações, doutor Suyama, da Secretaria de Meio Ambiente, capa do Globo, era de barulho. A cidade do Rio de Janeiro é campeã em poluição sonora. Bem, representamos a OMP, o MP instaurou esse procedimento, fizemos reuniões com o DSEA, reunião conjunta, e o DSEA anunciou essas medidas que o deputado Carlos Mink falou, aumentar a altitude, mas a gente viu que o ano passado, 2003, as normas foram solenemente ignoradas. Visualmente, você olha os helicópteros a 50, 100 metros das casas. É como o Mink falou, o Joaf como a Beverly Hills. É anunciado, você é vasculhado, além da invasão da privacidade, é o barulho insuportável. Então, eu fiquei depois perplexo quando vi que as outras associações da Zona Sul sofrem o mesmo problema. E a gente gostaria, deputado e procurador da República, doutor Sérgio Suyama, pedir para que, se essa questão não for resolvida por um TAC, nós conseguimos apurar que há danos não só ao Parque Nacional, aos atributos, mas há uma questão séria também, além da poluição sonora, que é gravíssima, a ameaça à segurança dos moradores. Por quê? Porque os voos mais baixos, se tiver alguma pane, alguma emergência, não há tempo de manobra para os helicópteros saírem. Então, a gente entende que, além do crime de poluição sonora, haveria, em tese, o crime de exposição de perigo dos moradores, além do escancarado descumprimento de normas técnicas do DSEA e de outras. Então, como agora isso vem evoluindo no Brasil nos últimos 15 anos, caso não haja um TAC, a gente gostaria, primeiro, deputado e procurador da República, no caso do Joás Joatinga, o Mink colocou muito bem, se os helicópteros foram obrigados a sobrevoar pelo mar a 200 metros, acabaria o problema. Ora, você pode ver a Joatinga sem bisbilhotar a casa do Luciano Huck, do outro, etc., e sem infernizar a tranquilidade das pessoas. Aliás, um dado importante, moradores já vieram me falar, estão se mudando da Joatinga porque não aguentam mais. Nós estamos vivendo no Rio de Janeiro o que o Globo colocou há 15 anos atrás, a campanha, ilegal e daí. O que adianta a gente ter normas seríssimas em congressos de direito ambiental? Eu sempre ouço, o Brasil tem a melhor legislação ambiental do mundo. É um exagero, mas é falado, se a metade delas não é cumprida. Então, a gente gostaria de pedir... Pois é, por isso que a gente criou a comissão do Cumpras, né? Exatamente, exatamente. É um desafio que não basta fazer lei. Tem que fazer isso que o deputado Mink faz muito bem, exigir o cumprimento. E nesse aspecto de poluição sonora, gente, o Rio virou terra de ninguém. Nós somos bombardeados por terra, mar e ar. A poluição sonora é permanente. E, para finalizar, deputado e procurador, dentro desse acordo, a gente queria analisar, que fosse analisada a possibilidade, domingo é o dia de descanso. Você não pode ser obrigado a acordar com esse inferno nas residências. Então, tivesse um mínimo de restrição, feriado e domingo, não pode. Caso não seja proibido de vez, e no caso do Joá, a gente insiste para ter voo somente do mar, mas as outras áreas todas que sofrem demais, não ter voo aos domingos. É um dia sagrado de descanso no mundo inteiro. Obrigado pela atenção, desculpa. O procurador Sérgio Suyama, antes de Vossa Excelência chamar a próxima, só duas coisas que chegaram aqui rapidamente para socializar. Uma, o Firmino lembra que, quando nós estávamos na secretaria, foi até uma ação encabeçada pela Marilene Ramos, a pedido de vários moradores, nós entramos contra o Santos Dumont. Exatamente. Nós ganhamos, e foi feito um acordo que mudou o horário, somente de 6h30 a 22h30, e mudou várias outras coisas. Portanto, não foi só em relação aos helicópteros. Nós conseguimos avançar, o DSEA também participou, e nós mudamos
o horário do Santos Dumont e algumas rotas a pedido dos moradores. Então, essa é uma lembrança. Outra coisa, eu estou aqui com uma licença de operação, essa daqui foi dada pela SMAC, daqui do Rio de Janeiro, já depois do nosso TAC, né? Não, essa daqui é do INEA, não é da SMAC, é do INEA. E na licença para funcionamento dos L pontos, foi cravado na licença de operação os pontos que constavam do TAC, inclusive respeito das resoluções, da questão acústica, dos padrões estabelecidos pela ANAC e pelo COMAR, né? E várias outras coisas ligadas ao TAC. Quer dizer, isso é uma outra coisa importante que eu já falei com o secretário estadual, que é o que for resolvido no TAC, as licenças que forem dadas a nível estadual e municipal cravarem nos condicionantes o cumprimento das normas, porque aí é mais sério ainda, porque o descumprimento pode levar até a cassação da licença. Então, eram essas duas informações, vamos continuar. Pois não. Então, agora, também por 5 minutos, a senhora Vera, representando a associação do... é da AMA-JB, não é isso? Pode falar o seu nome completo, por favor, senhora Vera, e a associação. Eu sou Vera Maurite, eu faço parte da diretoria da Associação de Moradores e Amigos do Jardim Botânico, AMA-JB, e também do Movimento Rio Livre de Helicópteros. Primeiramente, eu queria agradecer ao deputado e ao procurador por nos dar essa oportunidade de colocar e discutir as questões que nós viemos discutindo há 12 anos. Tá? Movimento Rio Livre, e, obviamente, cumprimentar os participantes todos, agradecer a todo mundo que está aqui apoiando. O movimento foi criado em 2012, a partir de denúncias e reclamações de moradores, Botafogo, Maitá, Jardim Botânico, que estavam já incomodados na ocasião pelo barulho, pelo ruído produzido pelos helicópteros que fazem voos panorâmicos em torno do Cristo Redentor. Isso aumentou, inclusive, com o pessoal da URCA, porque esse tipo de incômodo também acontece em torno do Pão de Açúcar, onde existe um outro heliponto, no Morro da URCA, né? Então, nós estamos há 12 anos nessa, né, tentando, eu não vou nem contar tudo o que já fizemos, todas as tentativas de conciliação que já foram feitas, desde conversa com políticos, com ações civis públicas, ações populares, para tentar alguma forma de conciliar isso. Obviamente, todo mundo já ouviu, e eu não vou repetir, os malefícios de uma poluição sonora, da poluição atmosférica. Você vai na lagoa, por exemplo, você vê que cada saída e chegada de helicóptero é um absurdo o que se consome de, sei lá de quê, que a queima desse combustível causa. Inclusive, no heliponto da lagoa, o pessoal da Elisul está aí, já tem uma greta entre a lagoa e o local do heliponto, exatamente por causa do peso, porque lá você tem 3 pistas, 3 locais para estacionar helicópteros. Eu nunca vi heliponto que tem lugar para estacionar helicóptero. Mas, enfim, isso é outra discussão que a gente já teve e não chegou a conclusão nenhuma. O que eu queria falar, em primeiro lugar, é que nós não temos nada contra helicópteros que prestam serviços à coletividade, tá? Helicópteros que, inclusive, estão fazendo um excelente trabalho lá no Rio Grande do Sul, nesse momento trágico. Nossa questão é com voos panorâmicos, né? A outra coisa, não existe fiscalização. O DSEA, em todas essas oportunidades que nos encontramos, deixou absolutamente claro que não tem como fiscalizar. E, pasmem, transferem para nós, moradores, os impactados, a função de registrar as irregularidades. Nós não temos condições, se eles não têm, imagina se nós temos condições de identificar helicópteros, se temos condições de identificar se eles estão na altitude correta e se estão cumprindo a rota correta. É um absurdo isso. Tá?
A ANAC também deveria fiscalizar os aeródromos e o licenciamento dos pilotos e das aeronaves que circulam. A cada tragédia, a cada desastre de helicóptero, fica constatado que isso não é feito de uma forma eficiente, porque, seguidas vezes, os pilotos não têm autorização, não estão com a habilitação correta, e as aeronaves não têm autorização para fazer táxi aéreo. Recentemente aconteceu em São Paulo isso, e isso ficou comprovado. Isso fora outros, o helicóptero caiu na lagoa, etc. Muito bem. O Rio é uma cidade que proporciona um turismo absolutamente ecológico, porque ele tem uma configuração geográfica que você pode admirar todas as maravilhas de cima dos morros. Não há a menor necessidade de se fazer uma atividade econômica que não tem fiscalização, portanto, não deveria ser autorizada, entendeu? Para infernizar centenas de milhares de moradores e trabalhadores que trabalham nessas regiões. Tá? Isso é o que falta ou o que eu já tenho? Falta. É o que falta. Para o deleite de alguns turistas, que podem fazer esse turismo de forma ecológica. O que a grande atração do Rio de Janeiro, gente, é a natureza, que está sendo vilipendiada, que está sendo destruída por um turismo predatório, tá? Um turismo em prol de uma minoria. Não tem o menor sentido. A outra coisa que eu queria chamar a atenção é o seguinte: fazer turismo de helicóptero no morro, em torno do Corcovado ou no Morro da Urca, imprescindível que se percorra as zonas residenciais. Não pode ser permitido isso, gente. Não é aceitável, entendeu? De onde saiu o helicóptero para chegar no nariz do Cristo, que é como os helicópteros fazem, às vezes 4, 5 helicópteros ao mesmo tempo, inclusive... Olha, 7. Inclusive, agora estão oferecendo voos com emoção. As pessoas, eu vi, nós fomos domingo no Corcovado, as pessoas ficam com a perna do lado de fora do helicóptero. Isso é um absurdo. Nós medimos decibéis, ajudados pela Mitra, que inclusive está fazendo um estudo sobre o comprometimento da estátua por causa do movimento dos helicópteros em torno dele. Nós chegamos a 90 decibéis. Isso é inaceitável, gente. E lá em cima, as pessoas que moram lá embaixo chegaram à conclusão de que lá em cima o incômodo é menor do que lá embaixo, porque lá embaixo reverbera no morro. Quando vai para o Corme Velho, acaba o barulho no Jardim Botânico, mas no Corme Velho fica um absurdo. Então é isso. TAC, é impossível fazer TAC passando sob zonas residenciais. É impossível fazer TAC sem uma fiscalização absolutamente intensa e eficiente. Tá? Essa é a posição do nosso movimento. Eu vou só finalizar com uma frase da Hannah Arendt, que o meu amigo Paulo Saad botou no grupo, que eu acho muito, muito elucidativa dessa questão que nós estamos vivendo. Aqueles que escolhem o mal menor se esquecem que muito rapidamente, não, se esquecem muito rapidamente de que, ainda assim, eles escolheram o mal. Muito obrigado, senhora Vera. Agora eu vou convidar o doutor Spinelli, isso, né? Que está aqui representando, então, 10 empresas. Ele está representando a ABRAP, Associação Brasileira de Pilotos de Helicóptero, e também 10 empresas que operam nesse mercado. Se o senhor puder também declinar quais são as empresas, doutor Spinelli. Posso passar ao final, doutor, a lista das empresas? Ao final da minha fala? Pode. O senhor tem também uma apresentação. Só para dar um esclarecimento, o doutor Spinelli falou conosco antes, ele tem um tempo duplo, porque ele está representando simultaneamente as empresas e os pilotos. Ele pediu para fazer uma apresentação de 15 minutos, a gente disse que não poderia ser, mas nós nos comprometemos da parte escrita ser incorporada aos autos da audiência, depois para a formulação do TAC. E também explicamos a ele, e também vale para todos os demais, que, como toda audiência, vão surgir perguntas, críticas, contestações, então terá
terão as autoridades, os representantes, direito de voltar a falar para retrucar ou esclarecer. Então, era esse esclarecimento que foi parte da nossa combinação. Então, muito obrigado. Doutor Spinelli, então, com a palavra. Obrigado. Boa tarde a todos. Meu nome é Maurício Spinelli. Eu sou advogado, piloto comercial de helicóptero, agente de segurança de voo formado pela Força Aérea Brasileira. Portanto, me sinto bastante confortável para poder trazer aqui alguns pontos, deixando muito claro, deputado Mink, que a nossa ideia, a ideia da aviação aqui representada, é de trazer soluções efetivas que vão ao encontro de tudo aquilo que já foi falado até aqui. Nós teríamos, e gostaria, senhora Vera, na sua pessoa, cumprimentar a toda a audiência, cumprimentar a mesa, e dizer para as senhoras e senhores que nós teríamos aqui vários argumentos, inclusive de ordem técnica, a ser apresentado, conforme o próprio deputado Mink deixou muito claro, eu vou evitar de trazer esses argumentos, serão consignados de forma que constarão em ata dessa audiência pública, e nós iremos mais diretamente para a parte propositiva, que é o que se busca nessa audiência pública, e certamente aquilo que alcançaremos ao final dela. Então, eu, só para efeito de entendimento, haveria uma contextualização, por isso que já chega direto nesse slide, como vocês vão ver, está na metade da apresentação, e peço vênias às senhoras e senhores, porque já começaremos da metade, conforme solicitação do ilustre membro do Ministério Público e do deputado Carlos Mink. Então, só para dizer, fiquei muito feliz com a fala final da senhora Vera, que a aviação e a aviação de helicópteros não é a inimiga. Existem, sim, situações que precisam ser corrigidas, e o faremos, mas é importante dizer que hoje mesmo nós temos várias atuações que são silenciosas, por mais irônico que possa ser, que todos nós somos beneficiados diretamente. Se nós hoje temos capacidade, por exemplo, de extrair petróleo, é porque existem aeronaves que fazem o transporte do continente até as bases petroleiras no meio do mar. Se nós temos energia contínua por aqui... Não, amigo. Tem que deixar todo mundo falar. Não pode ser assim, não. Tem que deixar todo mundo falar. Garantida a palavra e descontado o tempo. Muito obrigado. Nós temos helicópteros que fazem fiscalização de linhas 24 horas por dia, justamente para garantir que isso aconteça. Temos lugares que só pode haver combate a incêndio através de helicópteros. Você pode passar, por gentileza? Passou um a mais, mas não tem problema. Pode passar, por favor. No combate à pandemia, nós tivemos aeronaves fazendo distribuição de vacinas. Pode passar, por favor. Nós tivemos, na catástrofe de 2011, em Petrópolis, acessível apenas por helicópteros. E nós temos, pode passar, por favor, o maior desafio atual, que é o Rio Grande do Sul, onde nós temos, inclusive, a Polícia Civil do Rio de Janeiro nos representando, fazendo um trabalho. Essas fotos são fotos de ontem, de resgate realizados ali. Haveria um vídeo, mas que eu vou deixar de passar. Por favor, pode passar um pouquinho mais adiante. Aqui é a equipe da Polícia Civil que está fazendo um trabalho brilhante lá no Rio Grande do Sul. Pode passar, por favor. Então, agora, indo direto para a parte mais objetiva, mostrando quais são as soluções que nós estamos alinhados, dispostos, disponibilizados a apresentar, nós começamos, então, com uma reunião que se deu no início dessa semana, onde conseguimos reunir 10 operadores, justamente dos voos panorâmicos aqui no Rio de Janeiro, para tratar de quais encaminhamentos poderiam ser oferecidos nessa reunião. Deixo claro que, na oportunidade, os operadores se mostraram sensíveis a encontrar soluções, e é disso que a gente vai tratar a partir de agora. Pode passar, por favor. Então, vamos lá. Primeira coisa que é importante que se fale, já há, neste momento, operadores de turismo de helicóptero aqui no Rio de Janeiro que já contém, deputado Mink, isso é bem importante para o senhor, já contém o selo de carbono neutro. Já há operadores de turismo, nesse momento, que ostentam esse selo e o fazem justamente por entender que a questão ambiental não é mais algo opcional, não é algo mais que pode ficar a crivo de uma ou outra pessoa. Todos nós devemos obediência e devemos respeitar as questões ambientais. Então, uma das deliberações que tivemos é que justamente isso se alastre para mais empresas, para que mais empresas que operam aqui no Rio de Janeiro possam passar a ostentar esse tipo de selo que é tão importante. Indo mais adiante, nós previmos também que através da... Pode voltar, por favor, uma. Que através da Associação Brasileira de Pilotos de Helicóptero haja um manual com regras muito claras, específicas,
detalhando como os operadores de turismo devem operar numa cidade tão complexa quanto o Rio de Janeiro. Não só o treinamento desses pilotos, mas também um ciclo semestral de palestras, porque o Rio de Janeiro, apesar de haver operadores que são daqui, também é frequentado por aeronaves que vêm de fora. Portanto, esse ciclo semestral se preocuparia também em trazer essas mesmas informações para grupos que eventualmente venham de fora, haja vista que essa associação brasileira ela é de caráter nacional, portanto, ela tem possibilidade de fazer esse tipo de enfrentamento. Então, objetivamente, quais foram as primeiras deliberações de imediato a serem cumpridas em um acordo que, até este momento, é informal? Vamos lá, pode passar, por gentileza. Então, seria, indo justamente na linha daquilo que o doutor Rogério, se eu não estiver equivocado, falou em relação à Associação de Moradores do Joá, seria manter a obrigatoriedade de seguir a rota praia. Lembrando que a autoridade do DECEA se faz presente, essas rotas que estão em roxo, eu vou trazer a legenda depois, são rotas sugeridas. E, portanto, qualquer desvio dessas rotas, precisa ficar claro que não é uma infração do nosso Código Brasileiro de Aeronáutica e muito menos das rotas. Então, nós estamos em caráter informal garantindo que, imediatamente, as empresas que trabalham com turismo vão observar a rota especial de helicóptero, as famosas RES, pela rota praia para fazer os seus deslocamentos, saindo da Barra da Tijuca até a zona sul do Rio. Hoje, as altitudes previstas nessa rota são limite vertical mínimo de 600 pés, e o máximo de 1.000 pés. Então, nós, em caráter informal e imediato, começaremos a adotar 1.000 pés para fazer esse deslocamento e se manter nas rotas. Então, isso é a partir de agora. Aquele círculo lá em cima é justamente a área restrita que o doutor Suyama comentou, que é ao redor do Monumento do Cristo Redentor. A partir de hoje, doutor Suyama, nós estamos em caráter informal, e depois eu vou explicar o porquê que a gente está repetindo que é em caráter informal, manter o afastamento de entre 600 e 800 metros, que é o que já é previsto, mas agora observando obrigatoriamente. E aí, depois, mais à frente, eu vou trazer quais as soluções que a gente está dando para garantir que isso aconteça. 800 metros do Cristo. Do Cristo, sim, senhor. Entre 600 e 800. O epicentro seria o Cristo, exatamente. O raio de 800. Exatamente, que é o que já é previsto na SBR 381. E nós temos, mais à frente, uma rota que é a rota que vai da posição Arpo até a posição Leme, ou seja, cortando Copacabana, que a altitude mínima seria de 600 pés, a máxima de 700 pés, e aí aqui a gente, mais à frente, vai encaminhar algumas sugestões às autoridades do DECEA. Essa rota ela não tem uma altitude maior em função dos tráfegos do Santos Dumont. Então, a gente garante que, pelo menos a partir de agora, observaremos o limite superior dessa rota dentro das conformidades daquilo que o próprio DECEA estabelece para os pilotos de helicóptero e para a aviação como um todo. Outras coisas que a gente estabelece aqui. Em relação... Pode passar uma, por favor? Essa aqui são, como eu disse, as legendas. Trazem ali... Pode voltar. A legenda que traz quais são as rotas obrigatórias e aquelas que são recomendadas, portanto, sugeridas. E eu gostaria de deixar muito claro isso e frisar isso mais uma vez, porque eu ouvi muitas vezes falar-se em descumprimentos das rotas. Mas nas áreas em que elas são sugeridas, ao voar fora delas, não há um descumprimento. Isso não quer dizer que não estejamos sensíveis e que a gente queira aqui, efetivamente, encontrar soluções. Entretanto, há uma diferença entre fazer uma rota fora daquilo que é sugerido e haver, efetivamente, um descumprimento das regras aeronáuticas, que não é o caso. Então, mais à frente, por gentileza. Então, uma das outras coisas que tem muito a ver com a questão do Joá é que a carta de aproximação visual de Jacarepaguá, do aeroporto de Jacarepaguá, ela sugere dois portões de entrada para quem vem da Zona Sul. Um portão é através da posição Jigóia, entrando direto no circuito de tráfego, e o outro é através da posição Praça. O que nós sugerimos aqui, e já adotaremos imediatamente, que as entradas para quem vem da Zona Sul se deem exclusivamente pela posição Praça, evitando, portanto, de se passar na posição Jigóia e passar exatamente em cima do Joá, portanto, se afastando pela posição pela rota praia e ingressando pelo portão Praça para fazer com que haja um afastamento daquela zona residencial em comento. Além disso, a gente sugere a confecção de um acordo padrão
entre os operadores de aviação turística do Rio de Janeiro, para que se possa formalizar aquilo que foi estabelecido agora em caráter informal. E está em estudo a viabilidade jurídica de que se crie uma associação nos moldes do que já se verificou, por exemplo, no Heliponto da Lagoa, já há associações que tratam, para que haja um caráter não só de fiscalização, mas também um caráter coercitivo para quem, eventualmente, aí sim, a partir do estabelecimento dessas normas, aí sim estaria em descumprimento. E aí, portanto, haveria possibilidade de uma eventual sanção, caso esse fosse o caso. Esses são cinco as sugestões que nós estamos trazendo, essa é a quarta. E, por último, a nossa sugestão, que precisa obrigatoriamente da deferência e do atendimento por parte da autoridade aeronáutica, que sempre esteve ao nosso lado, que sempre suportou as nossas atividades, seria... Pode passar, salvo engano, isso, é o que eu trago aqui nesse último slide, que é o seguinte, a eliminação definitiva do trecho entre a posição Jigoia e Tinga, portanto, deixando de passar, para todos os efeitos, pela massa do Joá, portanto, deixando de passar aqui por cima. Lembrando que todas as vezes que, eventualmente, nós, aviadores, passamos ali por cima, não estamos em descumprimento de uma legislação aeronáutica. Há uma rota que passa exatamente ali em cima e é o que, muitas vezes, a gente cumpre. Então, a gente sugere à autoridade aeronáutica a eliminação desse trecho entre essas duas posições. E aí seria por onde? E aí seria pela praia. Seria pela posição praça e posição praia. Esse trecho que você está dizendo para sugere eliminação entre Jigoia e... E Tinga é o nome da posição que fecha esse trecho. Tinga e Jigoia. Mas ela liga dois helipontos? Não. Ela é simplesmente uma rota aeronáutica pela qual a gente faz a nossa circulação aérea. Sim, é uma das rotas. É uma das rotas que passa por cima das lagoas, é isso da barra, é isso que está falando. Passa um trecho em cima da lagoa, mas não só. E aí passa ela é a saída, como vocês viram naquele slide anterior da visualização, da aproximação visual de Jacaré, ela é um dos trechos de saída e, portanto, passa por ali. Tá? Então, é uma rota que a gente sugere, é um trecho, melhor dizendo, que a gente sugere a eliminação. Outra coisa que a gente sugere é que a entrada para o circuito de tráfego de Jacarepaguá, para quem se aproxima, mais uma vez, vindo da Zona Sul, se dê exclusivamente pela posição praça, ou seja, isso resultaria obrigatoriamente na eliminação e na transformação dessa carta visual que nós mostramos para que não exista mais a entrada via Portão Jigoia. Uma coisa que eu não percebi bem, você fala às vezes praia e às vezes praça. Isso. São duas coisas diferentes. Praça é o que exatamente? Praça, nós temos, para referência aeronáutica, a autoridade competente desenvolve alguns pontos de notificação que são esses pontos, por exemplo, a praça, como eu acabei de falar. É um ponto de notificação... É um ponto virtual, digamos assim, que a gente tem uma referência física, mas é onde a gente precisa notificar as aeronaves para que elas saibam, inclusive, de onde uma está vindo ou indo. Então, a praça é uma dessas posições. Mas tá? É no circuito praia. Fica mais ou menos aonde? Fica na praia. Fica dentro da rota especial de helicópteros de praia. Tá bom, entendi. Tá? E fica a praça fica, a gente chama de través, né? Mas fica próxima da Praça do Ó, por isso que é a posição praça. Tá? Outra coisa que a gente sugere é o aumento definitivo do limite vertical inferior e superior da rota especial de helicópteros praia. Então, entre as posições Tinga e Alá, que seria daqui, da posição Tinga, até a posição Alá, hoje, o que são 600 pés mínimo e 1.000 pés mínimos, a gente sugere que se dobre, praticamente. Então, a gente iria, ao invés de mínimo 600 pés, 1.200 pés mínimo, e o máximo 2.200. É uma área que, notadamente, não há grande circulação de outros tipos de aeronave. No nosso modo de entender, não haveria conflito de com outras aeronaves ou com outras rotas. Existe uma questão técnica que o DCEA precisa observar em função da classe do espaço aéreo. Ali abaixo, a gente trata de espaço aéreo classe Golf. Acima, existem outros espaços aéreos, inclusive Charlie, mas é uma discussão técnica que o DCEA certamente pode enfrentar. Por último, o aumento definitivo do limite vertical inferior entre as posições Alá e Caiçara, que seria aqui. Então, a gente tem Alá e Caiçara, são essas duas posições que a gente usa obrigatoriamente, deve usar obrigatoriamente, para entrar e fazer a circulação no Cristo. Então, hoje, essa rota prevê 1.000 pés como mínimo e, no máximo, 2.000 pés. A gente sugere que isso mude para, no mínimo, 1.500 pés a entrada
E tem um ponto que talvez por falta de atenção eu não tenha falado anteriormente, que todas as entradas para o circuito específico do Cristo se dê, toda a entrada se dê obrigatoriamente pela posição alá, justamente para evitar que se sobrevoe baixo naquela parte residencial ali do litoral, especialmente Ipanema e Leblon. O que faria automaticamente com que, ao chegar na vertical da lagoa, as aeronaves já estariam numa altitude que não geraria o incômodo que, muito possivelmente, as senhoras e senhores têm sofrido hoje. Então, acho que tem mais um slide ou não? Eu pedi para você concluir, exatamente. Não, então, essas são as sugestões e a gente se coloca à disposição para manter o nosso canal de comunicação aberto. Lembrando que, para concluir, doutor Suyama, a partir não só desta reunião, já está previsto, já marcamos reuniões em seguida para que se mantenha o alerta situacional alto e para que a gente dê andamento nas questões relacionadas à associação, justamente para garantir que haja mecanismos fiscalizatórios da nossa parte e sancionatórios da nossa parte para que a aviação se mantenha. Pode me informar uma dúvida, doutor Spinelli. Quantas o senhor representa, então, essas 10 associações, né? E quantas hoje empresas... 10 empresas. 10 empresas, né? Desculpe, 10 empresas. Quantas empresas hoje fazem... operam helicópteros turísticos aqui na cidade? Talvez faltem umas 2-3 empresas, os meus colegas helicópteros. Talvez faltem umas 2 ou 3 que não estão... Oi? Não, vamos lá. Existe uma diferença entre quem opera efetivamente as aeronaves e existem pessoas que vendem esses voos, como pacote, nós falávamos, que são pessoas que abrem um Instagram e acabam vendendo. Essas a gente não tem como. Não, eu acho que nós estamos falando exatamente de quem opera os helicópteros. De quem opera, acho que faltam compra, 2 ou 3, pode ser? Exatamente, o terceiro ali, né? Então, isso. Seriam mais ou menos 13, 14 isso. empresas. Isso. O senhor representa 10, né? Depois vamos ouvir também o senhor... Cadê aqui o nome dele? Davi, doutor Davi. Desculpe, cadê aqui? Davi, né? Aqui, não, cadê o nome dele? Tinha anotado aqui. Cadê o nome dele? Doutor, cadê o nome do senhor, né? Davi. Tá bom. Antes... O senhor vou pedir, então, doutor Spinelli, duas coisas que eu acho importantes. O senhor fez, então, o senhor anunciou várias medidas, né? Então, eu preciso que o senhor coloque isso no papel... Tá bom? E, mais uma vez, insisto que o senhor apresente, então, quais são as empresas, porque aí eu preciso cobrar, né, quem são essas empresas, eu preciso dizer, então, falar, olha, você lá está dizendo, né, o seu representante disse lá que você está cumprindo isso aqui imediatamente, né? Então, até para a gente poder depois cobrar, né? Então, vou pedir para o senhor a gentileza antes. De fazer essas duas coisas, me mandar, então, por escrito, passar, então, por escrito, essas medidas, né, automáticas que o senhor falou. Eu acho que isso poderia ser eventualmente negociado, né, essas e outras medidas poderiam ser negociadas no ambiente de um TAC, né, que eu acho que para nós seria mais, assim, para o Ministério Público seria a solução ideal, né, então, mas isso ainda a ser negociado juntamente com outras entidades. É claro que o DCE precisa ser ouvido, né, porque claro. Há várias propostas de mudança ali que dependem exclusivamente do DCEA, né? Sr. Spinelli, já antes do procurador Sérgio Suyama chamar próximo, eu queria só um esclarecimento rapidinho, já que você apresentou muitos pontos que eu considero até bem positivos. Em relação àqueles que eu li no início, tem alguns que você não fez referência. Então, só para saber se haveria algum problema em relação a isso. A questão de não sobrevoo do Alemão e da Rocinha e do Santa Marta. Isso a gente já faz para a nossa própria segurança. Mas assinaria um TAC, se constasse no TAC, não teria problema. A Rocinha, por exemplo, a gente nem pode. Já é uma área proibida de voo, justamente porque há também a circulação dos parapentes, das asa-deltas. Então, já é uma área que, do ponto de vista aeronáutico, já não se pode. Então, vocês não têm problema com isso. Em relação a... Agora, só um minutinho, deputado, só para que fique claro. Aqui a gente está falando da aviação... dos voos turísticos, sim. Vai ter influência, por exemplo, nas aviações policiais. Claro, e claro. Não, é turístico. Outro ponto aqui que a gente levantou, que toda empresa torne público os helicópteros que opera com foto, registro e que se comprometam a estar sempre com o transponder ligado. Essa questão do transponder, eu tenho certeza que a autoridade aeronáutica vai poder falar melhor. Nós já usamos o transponder, que é um transponder para as rotas especiais de helicóptero, que é o famoso 0100. Então, isso pois já acontece. O que a gente está pedindo aqui, mas isso é para o DCEA,
que seja específico, identificado cada aeronave, coisa que não é hoje, não, e que hoje prejudica de sobremaneira a fiscalização. Vocês não teriam uma vez o DSEA estipulando isso, vocês não teriam nenhum problema em relação a isso. Deixar mais visível a identificação. A estipulação do DSEA, ela não se questiona, ela se cumpre. Se cumpre. O ponto aqui só, deputado, é o seguinte, não é feito hoje, não é porque há um descumprimento da legislação. Sim, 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 é porque não assim é. Não há determinação. Não, eu bem sei disso. Mas, havendo esse avanço, vocês, obviamente, vão cumprir sem nenhum problema. Em relação também à questão que foi levantada, proibição do voo pairado em torno do Cristo, isso seria algum problema? Mesmo a 600 metros? A gente tem, dentro desse raio da SBR-381, o que a gente tem é essa faixa entre 600 e 800 pés que a gente pode sobrevoar. O voo pairado é um voo de qualquer forma. De forma que, pelo menos nesse momento, eu não incluiria essa questão do pairado. Mas, peraí, 600, porque... 800 pés, não, 600, 800 metros. Metros. Metros, isso. É que você falou pés. Falei errado, perdão, 600, tá 800 bom. Metros. Não, tudo bem, vamos continuar, então. Vamos. Bom, então... Obrigado aqui. Obrigado. Ajudou muito. Vou pedir, então, a presença do senhor Davi, que está aqui representando, então, a LSul. Também por 5 minutos, senhor Davi, porque agora como eu sou uma empresa, né? Em seguida, nós vamos ouvir o DSEA. Só no final. Pois não, senhor Davi, só pode falar seu nome completo e a instituição que o senhor presente, a empresa? Pois não. Uma boa tarde a todos. Meu nome é Davi Zangirolami, eu sou advogado da empresa LSul Táxi Aéreo e da L-Site Viagens e Turismo. Minhas saudações ao deputado Carlos Mink, ao representante do Ministério Público Federal, às autoridades aqui presentes, senhores representantes das associações de moradores, meu especial cumprimento à dona Vera, 12 anos já de batalha, mas eu acho que a gente vai chegar a um bom termo. É com grande satisfação que a empresa LSul se coloca aqui à disposição de todas as autoridades, porque ela é a constatação de que o Rio pode viver com helicópteros livre, mas sem libertinagem, e que nós podemos cumprir todas as normas possíveis e executáveis com relação aos helicópteros. Por que eu posso falar isso com tanta propriedade? Em 2012, a empresa LSul Táxi Aéreo foi a única empresa do Rio de Janeiro a assinar a TAC e cumprir integralmente a TAC com um termo de encerramento sem qualquer ressalva. Isso é a prova cabal de que é possível voar com liberdade e sem libertinagem, que é possível cumprir todas as normas. A empresa LSul, através de mim hoje aqui, está para corroborar todas as ideias que foram ventiladas em nível de TAC. Nós já cumprimos uma vez e não teremos qualquer problema em cumprir a nova TAC que for aqui estipulada, dentro dos termos já ventilados pelo deputado Carlos Mink e pelo meu colega que me aqui antecedeu. Não vou fazer uso de mais tempo, só deixando claro que nós podemos voar com segurança, nós podemos cumprir a nossa função econômica e social voando com liberdade e cumprindo todas as normas. É só o que a LSul tem a acrescentar nesse momento. Doutor Davi, uma questão para o senhor. O senhor diz, então, representar duas empresas, a LSul e... Então, a LSul e a L-Site Táxi Aéreo. A LSul é a empresa operadora de helicópteros e a L-Site, que agora faz parte do grupo, vendia as viagens, esses pacotes... Mas quem opera é só a LSul. É a LSul Táxi Aéreo. Certo. O senhor ouviu, então, o seu colega, né, o doutor Spinelli, o senhor ouviu essas medidas que ele anunciou. Né? O senhor adotaria, o senhor vê alguma oposição em adotar também por parte da LSul imediatamente essas medidas e, eventualmente, depois negociar outras, né, ou diferentes no âmbito de um termo de ajustamento de conduta? Seria um problema. Nós fizemos isso há 12 anos atrás. Cumprimos, basicamente, o TAC que está aqui. É o TAC que nós já cumprimos integralmente e não teremos o menor problema em cumpri-lo novamente. E vocês, essas medidas que foram anunciadas, então, pelo seu colega, o senhor concordaria com elas também? Sem dúvida nenhuma. Certo. Obrigado. Eu só queria, procurador, cumprimentando aqui, e eu sou testemunho aqui do que você disse, vocês assinaram TAC e realmente cumpriram. Só dar uma informação antes da gente seguir, que é a seguinte, sobre a questão do transponder e da fiscalização. Existem
dois apps, dois aplicativos gratuitos na internet que dão em tempo real. Depois a gente vai, vamos botar eles aqui funcionando. Dois aplicativos que gratuitamente dão em tempo real a altura do helicóptero, desde que ele esteja com o transponder ligado e seja específico. Então, a obrigação que a gente quer que tenha um transponder específico não é só para a UDESEA. Qualquer cidadão, sem, como foi dito aqui por você, ser obrigado a fazer aquilo que não lhe compete, que é fiscalizar, pode gratuitamente acessar dois apps, a gente vai botar depois na tela para as pessoas saberem qual é o app e como ele funciona. Se os helicópteros estiverem com transponder ligado e for um transponder específico, ele dá em tempo real a altura do helicóptero. Então, essa questão dos 1.000 pés ou 1.200 pés de altura será fiscalizada não só pelo DSE, mas por qualquer cidadão que acesse gratuitamente a um aplicativo que a gente vai botar aqui. Vamos continuar. Sim. Então, bom, sem mais delongas, eu queria, então, agradecendo muito mais uma vez a presença, né? Passar a palavra ao Brigadeiro Peçanha, que também aqui representando a Força Aérea Brasileira, nessa missão importante ali, que é controlar, né, todo o sistema de tráfego aéreo pelo DSEA aqui na cidade do Rio de Janeiro. Então, muito obrigado, Brigadeiro. O senhor tem a palavra, o senhor ouviu, né, as propostas todas. O que o DSEA pode nos ajudar? Pessoal, boa tarde, as senhoras e senhores. Eu vou só ler aqui o que, para a gente entender o que é o Departamento de Controle de Espaço Aéreo, e depois eu entendo que a gente vai ter uma abertura aí para perguntas, e aí os senhores podem questionar o que desejarem, tá bom? Mas hoje, para nós, a gente está reunido aqui para abordar um desafio significativo, né? A metrópole, nas metrópoles modernas, a poluição sonora causada por helicópteros de voos turísticos. Bom, um tema que ressoa não só aqui no Rio de Janeiro, mas em diversas cidades ao redor do mundo, onde o céu é frequentemente cruzado por essas aeronaves. A Organização Internacional da Aviação Civil é uma agência especializada das Nações Unidas responsável pela promoção do desenvolvimento seguro e ordenado da aviação civil mundial, por meio do estabelecimento de normas, práticas mundialmente recomendadas e políticas de apoio para segurança, eficiência e regularidade na navegação aérea, bem como para sustentação econômica e responsabilidade ambiental. Esses padrões incluem o Programa Universal de Auditoria e Supervisão da Segurança Operacional, que é essencial para a eficiência do uso do espaço aéreo. O programa inclui auditorias que verificam continuamente a supervisão estatal sobre as operações aéreas. O Brasil, ano passado, foi vistoriado e, em aderência a essas normas, alcançou 95,1%. Então, a gente tem que ter orgulho desse sistema. O Departamento de Controle de Espaço Aéreo, ou DSEA, é uma organização subordinada à Força Aérea Brasileira, é responsável por controlar e gerenciar o espaço aéreo brasileiro, seguindo as diretrizes da Organização da Aviação Civil Internacional, buscando garantir a segurança e eficiência das operações aéreas. A execução do dia a dia é realizada por órgãos regionais e suas unidades operacionais subordinadas. No caso do Rio de Janeiro e São Paulo, o Centro Regional de Controle do Espaço Aéreo Sudeste, CRCEA-SE, localizado na cidade de São Paulo, responsável por controlar o tráfego aéreo na região sudeste do país. Para a consecução dos seus objetivos, o DSEA possui um programa chamado Sirius, onde, nesse programa Sirius, nós fazemos os planejamentos com antecedência para implementar uma série de questões, porque constantemente nós somos fiscalizados pelos órgãos de controle. Como exemplo de reestruturação realizada pelo DSEA, podemos citar o projeto Terminal Nelson Paulo, iniciado em 2021, otimizou a sequência de aproximação das aeronaves, reduzindo o tempo de espera, diminuindo emissões de CO2 em cerca de 2.500 toneladas em um mês de operação. É um exemplo apenas para a gente não prolongar. Isso aqui é importante. A OAS e os países signatários, Brasil fazendo parte dele, divide o espaço aéreo em diferentes classes, designadas de A a G, com uma de suas próprias com suas próprias regras e condições de voo. Essas classes são determinadas com base na densidade de ocupação daquele espaço aéreo. Por exemplo, o espaço aéreo alfa é o mais restritivo.
E o que a gente está falando aqui, o espaço aéreo Golfe, é o menos restritivo e não requer controle de tráfego aéreo tão específico. O planejamento para a construção de rotas seguras considera tanto a navegabilidade da aeronave... O comando, só, o Alfa é qual exatamente? O Alfa é o mais restritivo. É aquele... Sim, mas é qual? Qual geralmente um acima de 245, do nível 245. Ah, tá bom. Por exemplo, tá? O planejamento de rotas é um processo complexo, que envolve análises técnicas detalhadas para assegurar que os corredores aéreos sejam estabelecidos de maneira a maximizar a segurança operacional. Temos a preocupação também com a segurança do equipamento, eficiência das operações aéreas e minimizar também a exposição ao ruído nas áreas residenciais. Por isso que aquela rota que a gente está falando que passa em cima do rio, né? A gente bota em cima do rio por quê? Porque ali tem menos população. Então elas vão ficar menos expostas, desde que, é claro, a gente cumpra a regra, né? Então, as rotas especiais de helicóptero são um exemplo prático desses esforços. Elas são cuidadosamente planejadas para garantir que os helicópteros operem em altitudes que maximizem a segurança de voo. Temos essa preocupação também. O helicóptero ele tem uma característica que ele precisa de uma certa altura para, em caso de pane, poder fazer uma aproximação. Da mesma maneira, ele não pode voar muito para dentro do mar, porque se ele tiver um problema, ele não vai conseguir retornar para a terra. Tá bom? Então, a gente busca, e aqui não estou minimizando nada, mas a gente busca sempre, no planejamento, ter esse equilíbrio. Tá bom? As normas publicadas pelo DCE servem como uma ferramenta fundamental para a disseminação de informações vitais relacionadas às operações aéreas. Existe uma circular de informação aeronáutica publicada que detalha a regulamentação, altitude de segurança, que desde que cumpridas, nós vamos ter um equilíbrio muito bom. No cenário do Rio de Janeiro, um foco particular tem sido a gestão do impacto de voos panorâmicos na qualidade da vida urbana. As autoridades locais, em comparação com a ANAC, DSE e outras organizações civis, têm implementado medidas para balancear o crescimento do turismo aéreo com a necessidade de preservar a tranquilidade dos cidadãos. Para concluir, como ações realizadas, o Subdepartamento de Operações do DSE realizou importantes ajustes na gestão do tráfego aéreo no Rio de Janeiro. Elevou a altitude da rota especial de helicópteros Barra entre as posições Tinga e Goia de 1.000 para 2.000 pés, o que reduziu o ruído na região da Joatinga. Além disso, estamos buscando conversar com a Rio Tour para identificar, como agora ficou muito melhor, né? Mas para identificar os usuários e estar conversando com eles, proporcionando a conscientização. Porque, mais uma vez, é o que eu digo. Se a gente estiver cumprindo a regra, a gente não vai, o helicóptero não vai perturbar ninguém, o avião não vai perturbar ninguém e vai cumprir a missão dele, tá bom? Como forma de coibir a má utilização do espaço aéreo baseado, nós temos uma junta de julgamento e toda a informação, e aí só queria refrisar, ninguém está falando que a obrigação é dos senhores de fiscalizar, mas se quiser contribuir, nós vamos fazer a autuação, como é o caso do helicóptero lá do Sul, que jogou dinheiro, foi filmado, tínhamos a identificação e ele está sendo autuado. Então, desde que consigamos identificar a matrícula e respeitando e observar a altura do helicóptero, se ele está infringindo, ele vai ser autuado, tá bom? A aeronáutica tem uma junta de julgamento para cada um desses casos. Então, sem mais delongas, eu agradeço a atenção de todos e mais para frente eu estou à disposição para responder, tá ok? Brigadeiro, só uma questão. Também tem algumas questões. O procurador nosso, Sérgio Suyama, já falou, e eu queria ressaltar que é o seguinte. Nós, vocês já tinham preparado esse texto antes do início da audiência, mas, e o texto é bom. Mas na audiência foram levantadas várias questões. O senhor Spinelli colocou uma série de pontos que depois foram aceitas. E já é praxe, a Aerisul já tem uma tradição de firmar ataques e cumpri-los, que é o mais difícil. Então, eu também coloquei algumas questões, o doutor Sérgio colocou e as associações colocaram. A questão que eu lhe coloco, um pouco na linha do que o doutor Sérgio Suyama colocou, mas ele vai, obviamente, logo a seguir, reforçar e ampliar esse ponto, é o seguinte. Em vista do que o senhor ouviu aqui das propostas explicitadas pelo senhor Spinelli, que representa várias empresas e associação de pilotos,
e outros pontos também que eu levantei antes e que foram levantados, como é que o DECEA se pronuncia em relação a esses pontos? Ou seja, havendo acordo em relação a esses pontos, o DECEA tem condições de, como fez no TAC de 2012, o TAC de 2012 foi uma realidade e foi bem sucedido porque o DECEA legalizou rotas, estabeleceu alturas, etc., porque nós também consultamos antes. Antes de formular o TAC, tudo foi discutido. A minha pergunta é em relação a esse novo TAC que está em vias de ser celebrado com comando do MP Federal. Os pontos que foram levantados aqui, o DECEA teria como apoiá-los, alguma restrição, algum dos pontos levantados que se choca com as medidas do DECEA, seja de segurança, seja de normas, etc., ou entende, Vossa Excelência, que esses pontos e os outros que a gente levantou, que de alguma maneira são complementares e não conflitantes, que isso o DECEA poderia, ou seja, como fez em 2012, ajudar, efetivar... Obviamente que não... Né, eu acho que a pergunta do deputado não é que assim o DECEA concorda com isso aqui, você vai assinar isso agora, né, mas até porque, né, como né, eu acho que para todos nós, a coisa mais importante é a segurança do voo. Né, essa é a prioridade zero, é garantir a segurança do voo. A segunda prioridade, me parece, é garantir o sossego e o enfrentamento desse problema da poluição sonora. E para isso é fiscalização. E aí, então, a questão de todas as questões que foram faladas. Eu acho que o deputado quer saber é se isso que o representante das empresas falou parece ao senhor viável, conversável, né? Ou assim, ele falou alguma coisa que seja absurda do ponto de vista do DECEA, que não pode nem ser conversada. Não, olha só, deixa eu falar uma coisa. Se cumprir o que está previsto hoje, não vai ter barulho para ninguém. Assim, não, mas estou dizendo assim, concretamente, ele propôs até ir além, ele colocou lá, vamos reduzir a rota de não sei de onde para não sei aonde, nós estamos tentando eliminar. Ele colocou 5 propostas que mudam rotas, alturas, então, vários pontos que ele especificou e que houve, pelo menos da parte de vários, então, olha só, recomendações de apoio. Se eles cumprirem o que está previsto hoje nas cartas, nós não vamos ter problema. Se eu for aumentar alguma coisa em termos de rota, eu vou impactar outros. Então, se eu for aumentar alguma coisa... Aumentar ou restringir? Restringir ou aumentar? As propostas deles são de restringir, não de aumentar. Não, aumentar também, dobrar a altura de determinadas coisas. Não são só eles que voam nessas rotas. Eu tenho avião voando ali, helicópteros diferentes, Petrobras. Então, assim, para eu mudar alguma coisa, nós temos que estudar e ver qual o impacto disso em outros usuários. Não, sim, estudar, claro, sempre. Mas, por favor, né? Se eles hoje cumprirem o que está previsto, nós não vamos ter problema. Mas se cumprisse o que está previsto, a gente não estaria aqui. O que eu entendi é que o doutor Spinelli falou, eu entendi que ele falou duas coisas. Uma é cumprir o que já está lá estabelecido, né? Então, ele propôs isso. Agora, eu entendi também que ele propôs, além de cumprir aquilo que estava previsto, ele propôs uma espécie de uma revisão ali, de uma espécie de uma complemento de medidas, né? Mais restritiva, que seriam mais e mudando rotas pelo mar, por exemplo. Talvez, por exemplo, essa questão de eliminação de rotas, etc., etc. Como, mais uma vez, né? não se está falando aqui, né, de que o DECEA tem que ter um compromisso hoje aqui que vai fazer a revisão. Mas o senhor acharia interessante, né, num ambiente de um grupo de trabalho do qual pudessem participar representantes e moradores, as empresas, o DECEA, o Ministério Público Federal, pudessem, né, sempre respeitadas as normas técnicas, a interesse da navegação, etc., etc., pudessem ser conversadas essas medidas. Né? Talvez, se não para todos, mas talvez, assim, pelo menos para aquelas empresas que são de turismo. O que o senhor acha que... Vamos... Vamos
ouvir, vamos ouvir. Né? E também outras questões que foram colocadas, né? Essa questão do transponder, né? Que ele falou, enfim, outras medidas que poderiam ser adicionadas a essa camada de proteção que a gente já tem. Doutor Sulema, 10 segundos. Não, não. Num dos ofícios da OMP, já tinha anunciado que se as empresas não fosse resolvido o problema, essa sugestão do doutor Spinelli, o DSE iria adotar a extinção dessa rota jigóia passando por cima do Joá. Então, já era uma medida preconizada pelo próprio DSE, que o doutor Spinelli adiantou que vai, a partir de agora, cumprir. Então, eu acho que o DSE já está ciente de alguma parte delas. Né? O Zoen, antes de ouvirmos o nosso brigadeiro, eu só complementaria da seguinte maneira. O brigadeiro diz que se as normas atuais do DSEA fossem cumpridas, nós não teríamos problema. A questão é que a gente tem muitos problemas, então as normas não são cumpridas. Então aí vem, o que o DSEA faz para que elas sejam cumpridas? Porque não basta dizer se elas fossem cumpridas, não teria problema. Como há muito problema, supõe que elas não são cumpridas. E a pergunta é, a quem cabe fiscalizar? Ao DSEA. Então, a pergunta é, o que o DSEA faz quando as normas não são cumpridas para colocar as empresas na ordem e punir os refratários? Então, mas se a gente fosse voltar, então a gente não precisava da audiência, porque eles estão presentes aqui exatamente, a audiência está proporcionando isso, a gente conversar com eles para que a gente consiga coexistir. O helicóptero trabalhando na função dele, mas sem perturbar a população. Isso. Não é isso? Isso. E assim, quando, com relação à rota, gente, vamos lembrar o seguinte. Se eu elimino essa rota, os helicópteros, em teoria, continuam voando. Eles vão deixar de passar por uma rota que eu não tenho casa nenhuma embaixo, ou tenho menos casa, e vai começar a passar por rotas que eu tenho casa. Então, assim, o barulho ele não some. O barulho ele vai ser redistribuído. Em vez de eu passar por um lugar onde eu não tenho população, eu vou começar a passar por onde tem mais população. Então, assim, exatamente, a eliminação, mas é desculpe, não adianta. Brigadeiro, é o contrário. Exemplo, mas, pera, é passar pelo mar, por exemplo. Espera um pouquinho. Brigadeiro, mas, por exemplo, uma das propostas que o doutor Spinelli disse não era mudar a rota, né, a rota A para a rota B. Né? A proposta que eu entendi que ele falou era simplesmente a eliminação, sim, daquela rota. Então, assim, não é ou é essa rota do mar. Né? Então, doutor, pelo que eu entendi, ele não propôs, falou assim, olha, eu vou mudar e agora eu vou passar, em vez de passar por Copacabana, eu vou passar pelo Leme. Né? Ele não falou isso, ele falou simplesmente, olha, em vez daquela rota da jigóia, sei lá qual, a gente elimina. Né? Então, não seria bem assim, prejudicar outra pessoa, né? Então, extinguir a rota resolve o problema. Gente, eu não estou discutindo aqui, assim, eu não sou. Por mim, se o que a decisão que foi tomada, nós vamos cumprir, tá bom? Nós estamos em discussão. O objetivo é conversar. Sim, claro. Certo? Se nós não pudermos conversar. Não, nós estamos conversando. Né? É, o que a gente está fazendo então, é assim, conversando. O que eu coloco para o senhor é o seguinte: eu posso eliminar a rota? Sim. Mas os voos continuam existindo, entendeu? O helicóptero ele vai deixar de passar por ali e ele vai passar por outro lugar. Então, assim, aquele ruído que acontece naquela rota, que foi planejada porque ela tem menos população embaixo, esse helicóptero vai passar por outro lugar. Se passar no mar, excelente, desde que ele cumpra a distância. Mas tem outras rotas, né? Rotas de helicóptero no Rio de Janeiro não são só pelo mar. Em algum momento, esse helicóptero tem que entrar. Então, o que eu falo para os senhores é, a hora que eu elimino uma rota, eu acabo com o barulho ali, mas esse barulho vai ser distribuído para outros. Só isso, tá bom? É só isso. Brigadeiro, mais um ponto antes, porque a gente tem outras pessoas, inclusive uma especialista em acústica que a gente vai ouvir também, vamos ver logo a seguir aquele aplicativo que eu falei, demora um minuto ou dois para as pessoas verem, já que eu falei, temos que mostrar, né? Mas, então, a pergunta que eu lhe faria, e com isso, por agora, não farei outra, é a questão do uso de código transponder específico identificado para Carenó, como o DSEA já faz para aquelas áreas onde tem aeroportos, que aí tem que ser realmente
um transponder específico para cada um identificado. Os outros são aquele 00, que é um para todos, você não sabe ver quem que é. A dificuldade técnica, operacional, de fazer para as outras áreas aquilo que o DSEA já faz para as áreas em torno dos aeroportos? Então, pessoal, é questão de investimento. É questão de planejamento e investimento. Hoje, especificamente nas áreas que os senhores trazem, né, são áreas que a gente não tem uma cobertura radar. Realmente não tem, porque a elevação do Rio de Janeiro, ela é bem... Assim, os morros do Rio de Janeiro, por exemplo, eu tenho um radar em cima do Pico do Couto em Petrópolis. Esse sinal, quando bate nos morros do Rio de Janeiro, ele não me permite ver, por exemplo, mesmo que o helicóptero esteja com o transponder ligado, eu não consigo receber essa informação. Então, assim, teria que ser feito... Deixa eu fazer uma pergunta. Quando eu fui secretário do Ambiente, naquela época o FECAM tinha recurso, nós compramos dois radares tops, uma licitação internacional. Um deles, se não me engano, o Firmino me refresca aqui, um deles em Guaratiba e o outro em Macaé. Cadê o Firmino? Não está aqui? Bom, a minha pergunta é o seguinte, o DSEA, ele tem acesso a esses outros radares que existem aqui no estado do Rio? Ou só tem acesso aos seus próprios radares da aeronáutica? Não, todos os radares que são para controle do espaço aéreo são da Força Aérea. Não, esse não é para controle de espaço aéreo. Então, para questão de chuvas e... O custo desses radares é muito alto, Brigadeiro? Porque, por exemplo, isso aí até poderia ser discutido no âmbito de um TAC ou de outra medida compensatória, entende? Olha só, gente. Esses equipamentos para o DSEA, entende? Não tem como botar um radar lá. Porque se eu falar custa lá R$20 mil, será R$10 mil. Não, olha só, gente. Um radar é em torno de R$50 milhões. Um radar. Um radar é 50 milhões? Mas não é só o radar, tá bem, gente? Para eu funcionar com radar, assim, é que vai variar o tipo de radar que você quer. Se for um radar secundário, é um preço. Se for um radar tridimensional, é outro preço. Mas olha só, não vamos entrar no mérito do valor do radar. Mas não é só o radar. Para você ter o radar funcionando, por exemplo, como é que eu levo um radar lá para cima de Sumaré? Eu não tenho uma estrada que me permita... Para levar um radar, não. Tem aeronáutica, tem lá um... Ela tem antena de VHF. Tem antena. Antena de VHF, que é uma coisa pequena. O radar é uma coisa grande. Mas deixa eu falar... Eu preciso de comunicação com esse radar, porque eu preciso receber o sinal dele. Eu preciso de energia elétrica para ele, climatização... Então, gente, é só assim, não estou dizendo que não é possível. Nada é simples. Tá bem? Deixa eu interromper um minuto só. Mas como? Ô, Marcos Paulo, vamos passar um minuto só o aplicativo que identifica a altura dos... Esse aplicativo, a aeronáutica... São dois... Qual é? Não, porque esse aplicativo é um qualquer um acessa na internet, gratuito e diz altura. Vamos ver o que é isso. Porque a pergunta é o seguinte, como é que um aplicativo gratuito... Sabe dizer qual é a altura que está um helicóptero, se tiver com o transponder ligado? E como é que a aeronáutica brasileira não consegue? Vamos ver como é que funciona isso. O Marcos Paulo, dá uma explicação. O Zoen, se quiser complementar. Vamos ver como é que funciona isso. Isso é um helicóptero ou um avião? É um aplicativo chamado Fly Radar 24. O Rogério nos apresentou. Ele traz ali a demonstração dos helicópteros e também tem dos aviões. E você clicando ali em cima, você consegue localizar, salvo engano, acho que é o transponder ali. Isso é DL Star, DL Sul, né? É isso? Davi, me ajuda aqui, Davi. Davi, é de vocês essa aeronave? DL Star, táxi aéreo, é de vocês, né? Não é? Não é não? Tá. Enfim, mas tem a identificação das aeronaves, já consegue ver ali o registro, o número, a altitude. Então já tem algumas, consegue identificar ali pelo aplicativo. Na verdade, tem esse e tem outros também, né? Mas esse já dá identificação. Então tem vários ali já, seguindo até para a rota ali de Copacabana, inclusive alguns lá em cima de Copacabana. Isso é em tempo real agora? É, sim. Isso que a gente está vendo está acontecendo agora nesse momento? Tem uns que passando pela rota ali, ó, ali a gente já lá falando, inclusive, ali, ó, indo para a direção de. Da Lagoa, ali já dá para ver que já está indo para lá, salvo engano, deve estar indo para o Corcovado, né? Para o Cristo, aliás.
pessoal aí das empresas sabe, confirma esse funcionamento desse sistema? O senhor Davi, o senhor Spinelli, está aí, doutor Spinelli? Alguém das empresas pode manifestar a respeito? Seguramente, esse aplicativo não deve ter esses radares caríssimos que o DSEA tem. Como é que eles conseguem estipular, tendo o transponder ligado, como é que eles conseguem estipular a altura que está o helicóptero e a aeronáutica não consegue? Olha só, esse sistema, gente, é um sistema caseiro e que não tem a menor certificação, tá bom? Eu não posso usar um sistema desse para controlar uma aeronave. Se você pegar isso aí e for ver a taxa de erro dele, quantas milhas ele consegue diferenciar um alvo, vou falar alvo porque a gente fala alvo normalmente, mas é um helicóptero do outro, um avião do outro, eu não vou dar a segurança necessária para a pessoa voar, tá bom? Então, assim, desculpa, deputado, mas assim, é um sistema que é de casa. Mas, Brigadeiro, por exemplo, digamos que tem uma margem de erro, tudo tem. Até o vosso radar tem uma margem de erro. Tudo tem margem de erro. 10 a menos 9. Sim. Assim, a taxa de erro é a prevista pela Organização Mundial da Aviação Civil. Mas, por exemplo, Vossa Excelência já pediu até para moradores ajudarem na fiscalização. Então, nesse caso aqui, digamos, se a gente tem o transponder, todo mundo é obrigado a mostrar a foto do seu helicóptero, a matrícula do seu helicóptero, ter o transponder ligado, e a aeronáutica, na medida da possibilidade, vai fazer um transponder específico, ainda que progressivamente, para não ser aquele 00 que é o mesmo para todo mundo. Então, se esse aplicativo, como Vossa Excelência chamou de caseiro, né, consegue dar uma margem que pode ser fiscalizada, é um indicativo. É, né? Nós não estamos falando de segurança da aviação, confiar nisso para, sei lá, para ter uma segurança da aviação. Mas, eu não sei. Mas Vossa Excelência sabe, ser um indício de alguma coisa, ou como os nossos pilotos aqui devem saber melhor. Como é que esse sistema consegue dar, ainda que aproximadamente, uma altura? Que instrumento que eles usam? Esse equipamento aí funciona com ADS-B, gente, se eu não me engano. Mas, assim, vou dizer aqui para vocês que eu não tenho como falar isso, mas vou dizer da minha parte como o Departamento de Controle de Passa Aérea. Eu não uso esse sistema para controlar, certo? Não, veja, assim, obviamente que, né, ninguém, por exemplo, se o senhor está controlando, sei lá, a aproximação de um avião em Santos Dumont, realmente, claro, um sistema desse... Eu estava dizendo para as áreas que os vossos radares não cobrem. Seria um indicativo. Isso, se a gente não poderia usar, dentre outros elementos, né, esse sistema, né, o DSEA usar, para não para controlar. Ou um mais aperfeiçoado que esse. Mas para fiscalizar o cumprimento dessa questão, entende? Falou assim, ó, GPS. Aparentemente pode ser que esteja errado, mas GPS, tem um helicóptero voando aqui GPS agora. GPS pega isso, pessoal. Você tem aplicativos que sabem onde estão todos os carros. Você sabe o microfone, por gentileza? Isso aí nós vamos passar, então, já aproveitando, passar por esse bloco 4. Uma intervenção muito breve. Cada um tem 5 minutos para falar, pois não. Sobre isso, autoridade aeronáutica. Por favor, amigo. Guilherme, sou morador do Jardim Botânico. Gostaria de saber, o GPS, ele funcionaria nessa altitude? Eu acredito que sim, porque ele é satélite. Então, o mesmo sistema de georreferenciamento que os aplicativos como a Uber utilizam para que possa linkar motoristas e usuários, há a possibilidade de ter um GPS ligado nessas aeronaves que estão em funcionamento para voos turísticos ou não, na cidade do Rio de Janeiro, para que nós pudéssemos saber a posição dela. Não, talvez não a altitude, mas pelo menos a posição e a quantidade de aeronaves voando. Olha só, eu concordo com você, mas mais uma vez eu volto aqui. A gente não está falando de aeronave que cumpre a regra. Normalmente a aeronave ela não cumpre a regra. Se ela não cumpre a regra, ela vai desligar o GPS. Mas aí não há como a gente obrigar que essa aeronave deixe o GPS ligado, assim como uma empresa de ônibus. Ela vai ter que andar com o transporte, que ela tem que usar aquele aparelho, que eu esqueci o nome. Concordo. Que dá a velocidade. E a gente, se a gente não puder fiscalizar, se a autoridade aeronáutica não puder fiscalizar o comportamento dessas aeronaves, não há lei
possível de ser cumprida. Não há, assim, a gente tem que... Imagina ter um código de trânsito sem ter guarda de trânsito, sem polícia de trânsito, sem sinal, sem radar. Vai ser um caos, vai virar a Índia. Eu concordo contigo, então, mas me diz como é que eu fiscalizo um helicóptero que desligou o GPS? Ué, a gente vai ter que colocar um equipamento não, que não pode ser desligado. A gente faria o TAC, entrando no âmbito de um TAC, a gente coloca um negócio... Há tecnologias que impeçam o GPS. Que o GPS agora, seja desligado. Tem todas essas... Tem, a pessoa pode fiscalizar, etc. Agora, de qualquer maneira, o que nós estamos dizendo é que... O que o senhor disse, não, eu não tenho, o radar custa 500 milhões, eu não tenho como não, pôr 500, radar. 500 mas, não, 500 não. 50 milhões. 50 milhões eu não tenho como colocar. Mas existem outros mecanismos que não para o controle do espaço aéreo para falar, olha, vai ter um avião que vai bater ali. Mas para esse tipo, né, de fiscalização da atividade, que é uma atividade aérea também. Né? Assim, então, nós não estamos falando assim, ó, precisa, vamos confiar nesse GPS para o helicóptero não bater. Mas vamos confiar, talvez, nesse GPS para iniciar uma fiscalização, para falar, olha, a empresa ABC não está cumprindo... Né, a Não. Não, não porque é espaço aéreo Golf. Ah, Golf causa aéreo, então, que a gente... Não, não é causa aéreo porque eu lhe falei. Não é causa aéreo porque eu lhe falei. Se fosse causa aéreo, o sistema não seria bom. Agora, assim, se a gente. O sistema que não pode ser fiscalizado, você pode caracterizar como bom? O espaço aéreo, nesse ponto, é Golf. É Golf quer dizer terra sem lei. Vamos seguir. Vamos seguir. Que você tem que seguir as regras que estão previstas. Vamos seguir. Então, Brigadeiro, só queria fazer uma observação. Porque, assim, não estamos colocando em discussão o trabalho do DSEA no que diz respeito ao controle do espaço aéreo da segurança. Que é muito bom. Que é muito bom. Do ponto de vista da segurança. Né? Obviamente que ninguém está falando, olha, isso aqui é uma porcaria, vive caindo avião aqui. Não, não é isso. É, né? De excelência. O que nós estamos falando é em relação ao outro direito, ao outro bem, né, que é protegido também pela nossa Constituição, que é justamente o direito de não ser vítima de uma poluição sonora. E qual é o papel do DSEA neste aspecto? Então, nós não estamos questionando o DSEA, né, no ponto de vista do controle do espaço aéreo, mas sim do controle do espaço aéreo no que diz respeito à produção de ruído. Né? Isso. Doutor, eu só não posso falar para ele que eu vou controlar alguma coisa com GPS, porque eu não vou conseguir. Você está entendendo? Talvez à frente uma nova solução venha, e sim, mas eu estou te dizendo o seguinte, hoje não é possível. É isso que eu estou falando. Eu também não posso prometer uma coisa para os usuários que eu não vou conseguir cumprir. Mas se o senhor sabe, né, digamos, não estamos falando dos helicópteros desligados, porque aí já está na ilegalidade, mas se nós temos um helicóptero que está com o GPS ligado, né, assim como o Uber também está. Não, então, não é GPS. Para o avião, é um transponder. Para o avião, esse que está mostrando ali, certo? É isso, né? Não esse existe. É não. Isso aí é outra coisa. Isso é outra coisa. Para voar, o equipamento ele não tem um GPS que ele liga e transfere a informação para o lugar. Eu sei, gente, tá? Mas é só isso. A minha pergunta, não importa o nome, a minha pergunta é: nós temos um sistema ali, certo? Esse sistema tem um sistema ali, certo? Que não é nem o transponder, mas também não é GPS, mas tem um sistema lá. A minha pergunta é, com base neste sistema, tá certo? Que é que não é confiável, não é 100% confiável, que não é, né, que não serve para fazer um controle do espaço aéreo, mas com base neste sistema, né, que é um sistema que a gente tem. A gente não consegue extrair alguns elementos. O DSEA não consegue extrair alguns elementos para verificar, falar, olha, tem alguma coisa errada aqui. O pessoal está voando onde não deveria. Está voando numa digo, não precisa fazer isso 24 horas, né? Mas fazer uma hora. Vamos ver como é que está agora, o que está acontecendo. Estamos, né, recebendo muita denúncia nesse horário. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Será que a gente não consegue usar esse sistema? Não como a única saída, mas como uma ferramenta, né, de fiscalização. O procurador... Complementando, e depois vamos continuar, que a gente fez essa interrupção é importante, porque a base de tudo é fiscalização. Quem fiscaliza é o DSEA. Então, é claro que, se esse diálogo não for até o fim, o resto a gente vai ficar repetindo que ficou um inferno na vida das pessoas. E aí não vai ter fiscalização. Sem fiscalização, não tem punição. Inclusive, saber, por exemplo, mas, quantas então, aeronaves estão voando hoje no Rio de Janeiro. O que esse TAC tem que ter é obrigação, e as empresas concordam, as empresas... darem a foto dos seus helicópteros,
a matrícula dos seus helicópteros, a compromisso de ficar com o transponder ligado permanentemente, e o DSEA, na medida do seu complemento orçamentário, estabelecer um transponder específico e não genérico para esses. Se tem específico para perto dos aeroportos, para não chocar com outro avião, por que não tem um específico para a cidade para impedir que os tímpanos das pessoas sejam massacrados diariamente? Tem um custo? Tem um custo, mas... E qual é o custo de não fazer isso? Também sempre tem essa pergunta. Para fiscalizar tem um custo, é verdade. E qual é o custo de não fiscalizar? É condenar as pessoas ao inferno de Dante, só isso. Então, às vezes, o custo é um investimento, e um investimento que vale a pena e pode ser referendado por esse parlamento, por esse Ministério Público, pela população. Ou então usar, enquanto isso, né, essas ferramentas que, embora não sejam ferramentas as melhores possíveis, mas são ferramentas indicativas, que são algum tipo de elemento. Que não dê a altura 100% certa, vai dizer que tem um helicóptero passando por lá. Se ele não, se essa rota for uma rota proibida, isso já é algo que está no erro. Se a altura não foi exatamente essa, mas foi apontado que é uma altura muito baixa, ainda que tenha um erro de 40% ou 50%, se tiver uma altura muito baixa, mesmo com 50%, está errado. Se as empresas todas que estão aqui, eu entendo que essa é, e eu queria saudar, essa é a disposição das empresas. Se as empresas todas assinarem isso, entendo que fica mais fácil, porque os que vão estar no erro vão ser uma minoria, porque 90% dos helicópteros são dessas empresas. As empresas vão assinar, dizendo, não, eu vou fazer tal altura, eu vou fazer tal rota, não vou voar em cima do Joá, não vou voar em cima do Alemão, da Rocinha, etc., já não vou, tal. Em suma, não vou passar por aqui, vou passar por ali, por acolá. Se isso avançar por aí, eu acho que é mais fácil o trabalho do DSEA e de todos nós, porque os transgressores serão uma exceção. Aí é mais fácil descobrir quem é um transgressor, cair em cima dele e caçar. Caçar o direito de voar, caçar o direito dele. Se ele está cometendo um erro, indo numa rota que não deveria estar, numa altura que não deveria estar, tem que caçar essa licença dele voar, né? Caçar e, em suma, tomar as medidas que usualmente o DSEA e os outros. Nós só conseguimos fazer o TAC daquela vez porque eu era secretário, a gente embargou os L pontos lá. Então, o TAC teve... Ou seja, se você não toma uma medida proativa, dizendo, olha, isso é inaceitável, vamos chegar a um acordo. Hoje está muito mais fácil, as próprias empresas estão propondo coisas, algumas até além do que a gente tinha proposto. Então, o clima dessa audiência pública, procurador, é muito favorável. As empresas estão dispostas não só a cumprir o TAC antigo e as novas sugestões, como foram mais adiante. Então, nesse caso, eu acho que o trabalho do DSEA, se isso tudo, como Vossa Excelência falou logo no início, se isso tudo for assinado e cumprido, o trabalho do DSEA vai ser simplificado, sobretudo se ele conseguir fazer um transponder específico para cada uma, que é uma questão tecnicamente não é difícil, tem um custo seguramente bem mais barato do que esse radar de 50 milhões, e como o DSEA já faz isso para várias áreas, estender para algumas outras, não vejo que seja uma coisa. Vamos continuar. Tá. Eu só senti falta um pouco também em relação a essa questão de regulação de horários e dias da semana. Né? Eu acho que isso precisaria ser também discutido, né, com as empresas, né, porque também limitar também horários e dias. Vamos então agora justamente... Vamos, então, agora abrir o espaço para as questões, para as pessoas se inscreverem. Tá bom? Nós temos 40 minutos para as pessoas falarem, 5 minutos para cada um. Tá bom? Será muito restrito essa questão do horário para que a gente possa terminar a audiência. Mas tem uma etapa anterior, não tem? Não, seria isso aqui e agora a gente faz as manifestações. A gente inclui aquela. Não, tem aquela. Isso, a gente inclui ela agora. Agora, isso. Cadê a Vamos pessoa? Vamos começar com ela e depois a gente segue então a ordem das pessoas. Sim, sim. Cadê? Eu tinha lhe dado, ela tinha me dado certinho aqui. Cadê a pessoa aqui? Lígia, senhora Lígia.
Tem, cadê a senhora Lígia? Não, ela me deu direitinho aqui, onde é que eu guardei isso? Pois não, então vamos começar com a senhora Lígia, depois nós vamos então seguir a ordem dos inscritos, tá bom? Vou pedir para as pessoas serem muito objetivas e respeitarem o tempo. Por favor, obrigado. Tem que se inscrever. É. Eu acho que eu tinha dado para você o senso. Não faz mal, pronto. Não, desisti. Tá bom. Então... Senhora Lígia, por favor. Tá. Bom, boa tarde. Fala com o seu nome completo, por favor. Meu nome é Lígia, Maria Lígia Niemeyer, eu sou pesquisadora do PROARC. Achei, finalmente. Estava comigo. Você estava certo. Isso. Eu sou do PROARC, UFRJ, eu era professora até ano passado. Está dando para ouvir? Tá. Tá. E atualmente eu estou aposentada, mas continuo pesquisando e fazendo orientação. E sou coordenadora da Regional Rio da Sociedade Brasileira de Acústica, que na verdade é o que me incentiva um pouco, faz parte das nossas metas, trabalhar em função de uma melhor qualidade sonora da cidade. Então, assim, eu, na verdade, vou juntar várias coisas que eu ouvi, uma delas foi dita pelo procurador, a questão do ruído, ele é uma questão de saúde pública. A OMS coloca o ruído atualmente como a segunda maior causa de poluição no mundo. Quando eu comecei a trabalhar com acústica, no século passado, final do século passado, eu era a terceira, está andando a passos largos para superar a poluição do ar. Então, é um problema realmente sério e é um problema de saúde pública. Por quê? Porque, na verdade, eu acho que foi a Cíntia que falou, essa questão de saúde das pessoas não é só saúde auditiva, como muita gente acha. É saúde extra-auditiva, porque ela interfere. Por favor. Constante, está fazendo barulho aí no canto. Por favor, falar mais baixo. Tá. Ô, Gilma, pede para falar mais baixo, está fazendo barulho lá. Porque interfere. Falando alto. Tá, porque interfere na questão da saúde física, na questão da circulação e, principalmente, na saúde mental. Então, na verdade, aí o ruído aeronáutico ele tem uma característica, porque, em termos de estresse, ele, pelas características dele, ele é mais indutor de estresse do que um ruído que seja contínuo. Por exemplo, um ruído do ar-condicionado é um ruído que, às vezes, a gente só percebe quando ele desliga. A gente só nota que o ar-condicionado... Por quê? Porque, na verdade, ele é constante. Mesmo que ele esteja num nível elevado, a gente meio que acostuma. O grande problema do ruído aeronáutico é a questão do que ele vem, ele aumenta e ele diminui, tá? Então, você vai ter vários picos de ruído. E aí, eu vou remeter um pouco para o que ela disse, que o ruído dos helicópteros ele tem duas causas principais. Ele tem o ruído do motor e tem o ruído da hélice. Assim como o carro, ele tem o ruído do motor e tem o ruído do pneu. E aí a gente tem um problema, porque o ruído do motor ele vai ser mais perceptível, porque são frequências não tão baixas, e aí ele vai ter muito problema na saúde física das pessoas. Mas o ruído, a vibração gerada pelo movimento da hélice pode afetar, vocês estavam falando de Cristo Redentor. Voar perto do Cristo Redentor pode acelerar o processo de deterioração do monumento. Então, acho que a gente tem que pensar. E aí, outra questão também, que foi o Mink que falou, eu estou menos preocupada com os bacanas, embora eu ache horrível a questão de você estar lá, estar na tua piscina, ou estar conversando e vem alguém, mas é muito pior em comunidade de baixa renda, e eu não estou só falando das grandes massas de comunidades, não. O que eu estou falando é que quanto mais... Menos cara, digamos assim, para falar simplificadamente, uma edificação, mais frágil ela vai ser para o ruído. Então, quem mais vai sofrer com isso são exatamente as populações de baixa renda, e não é só residência, estou vendo muita reclamação em residência, mas é também escola, porque, na verdade, o ruído ele interfere no sono, na memória, na aprendizagem. Ele tem uma... Assim, é um problema de saúde pública que a gente tem que pensar nisso, tá? E aí, primeiro que ninguém é contra helicóptero. Aliás, eu não sou contra carro, nem contra avião, eu adoro viajar, nem contra trem.
que a gente tem pouco, sabe? Nem contra metrô, que eu uso sempre que possível, costumo deixar meu carro em casa e usar metrô sempre que possível. Só que a gente tem que ter um ordenamento. A questão é que, quando a gente vive em comunidade, a gente tem que ter uma ordem, né? Para, de alguma maneira, as pessoas conseguirem preservar a sua saúde e, ao mesmo tempo, conseguir usar as coisas que seriam ótimas, que são ótimas trazidas pelo progresso e pela tecnologia. Então, assim, a dose de ruído é uma coisa importante. Então, a gente não pode simplesmente dizer, olha, se passar essa altura por essa rota, está bom. Depende de quantos veículos vão passar por ali. É um efeito cumulativo. Tá, já está terminando? Uhum. Tá. E é isso. Então, basicamente, eu acho que a gente tem, eu acho que foi o Jardim Zoen que falou, a questão das atividades. A gente tem um zoneamento municipal, mas ele só é usado para 10.151. Eu acho que faz, que não afeta nenhuma atividade de transporte, meios de transporte. Então, eu acho que seria muito importante que a gente, de alguma forma, fazer... A 10.151 ela é falha, mas a gente, pelo menos, tem um instrumento legal que vale por todo o território nacional. Acho que a gente deveria ter algum ordenamento legal que de alguma forma, essas rotas também respeitassem o zoneamento municipal. Porque você tem uma lei estadual, mas cada cidade é diferente da outra, cada pedaço da cidade é diferente do outro. Então, não, e a lei municipal difere... Os vários bairros. São comerciais, residenciais. Exatamente. Tem que ser respeitado. Então, precisamos concluir. É isso, concluindo. A comunidade europeia tem uma experiência excelente de ter uma regra única que é adaptada, que sofre adaptações nos diferentes locais. Gente, desculpe se eu demorei muito. Senhora Celi Ferreira, pela Amozer, por 3 minutos, por favor. Bom, eu sou Celi, presidente da AMUR, Associação de Moradores da URCA, e eu trouxe um sobrevivente aqui, ele vai explicar por quê. Porque nós temos aqui a questão do incômodo pelo barulho, que muitos moradores mandaram mensagem, viu, Mink, pedindo que eu falasse dos doentes, dos autistas, das pessoas que fazem trabalho remoto em casa, todos esses muito incomodados pelo barulho. É uma questão inegável, é uma questão geral. Agora, no caso do Pão de Açúcar, temos a questão da segurança também. Infelizmente, quando o Mink era secretário, nós conseguimos fechar esse ponto e ele foi reaberto. Então, eu queria... O Gilberto trouxe até... Ele é representante... Pois não? Entregou já. Já entregou, né? Ele é representante dos moradores do edifício que foi atingido por pedras que caíram da trepidação, né? Da vibração sonora lá. Ele vai falar, tá? Ele saiu para botar o lixo quando caiu tudo. Então, a minha fala é só essa. Em nome dos moradores que estão sendo perturbados pelo barulho, idosos, doentes, dos autistas, em nome daqueles que têm uma tragédia anunciada. Porque as muitas residências em volta da casa, bem pertinho da Pedra da Urca e do Pão do Açúcar, colados. Tá bom, fala, Gilberto. Então, por favor. Boa tarde, meu nome é Gilberto Rocha. Eu não sei se vocês lembram do desmoronamento do prédio da Urca. Saiu todos os jornais e tudo. Então, sobre tudo que vocês falaram aí, eu acho que os perigos e os riscos são bem mais abrangentes do que esses. A vibração sonora, os helicópteros a cada 6 a 10 minutos. Então, vocês imaginam isso batendo na rocha, anos e anos a fio. E isso é fato. Nós, na época, antes do desmoronamento, nós falamos com a Defesa Civil, ela fez a pesquisa, isso é fato, não é não, porque você acha, não é fato. Tanto é que o meu prédio desmoronou e o corredor acabou, está com as fotos ali,
Eu fui jogar o lixo, quando eu voltei, desmoronou, ia ser esmigalhado. Do sorte que era, foi no Desculpe, sábado. Desculpe, senhor, interromper, mas a causa foi um heliponto, é isso? É o, não, a vibração sonora no prédio. É, é, batendo também ajudou. Tem um heliponto em cima da casa dele. O heliponto do Morro da Urca é exatamente em cima do meu prédio. Mas esse heliponto é um heliponto legalizado, não é um heliponto clandestino? Não, não é legalizado. Não, é legalizado. Sim. Quer dizer, eu não sei. Fechado quando o Bink era secretário. Sim. Ok. Isso foi antes da celebração do TAC. Ok, tá bom. Em Barroco. Mais alguma observação? Sim, não, era só isso, só para falar do... Tá, ok, registrado. Só então. Um minutinho, olha ali o heliponto e as casinhas embaixo. A minha sugestão é que a GeoRio seja consultada, porque este morro, eu não sei pronunciar, não sei se é Gneiss que chama, que é formado por camadas. A GeoRio tinha que ser ouvida, se pode ter um heliponto ali. Está aqui o sobrevivente. Só viveu porque saiu para botar o lixo, tá? Ok. O prédio foi danificado. Obrigada pela oportunidade. Muito obrigado. Seu Guilherme Araújo, do Jardim Botânico. Por 3 minutos. Boa tarde a todos. Cumprimento a mesa, as autoridades, todos os presentes. É, a situação é pior do que eu imaginava. Meu nome é Guilherme, eu sou morador do Jardim Botânico, mais especificamente do Sovaco de Cristo, próximo ao Humaitá. É, essa situação da autoridade aeronáutica não saber, não conseguir saber aonde estão as aeronaves, me parece que é inviável garantir a segurança do espaço aéreo, já que você não tem a localização dessas aeronaves. Já que a gente não sabe quantas estão voando ao mesmo tempo. Eu acho que não há possibilidade de se continuar operando essas aeronaves sem que a gente saiba a localização no que se pressupôs aqui, área Golf. Há de que se ter uma medida urgente, aqui chamando as empresas. Eu não sou inimigo das empresas. Eu acho que a gente tem que aqui uma audiência de conciliação. Né? O turismo, as empresas, as pessoas. Temos que conciliar os interesses. Agora, sem que a gente saiba aonde elas estão, é impossível a gente fazer qualquer ajuste seja cumprido. É impossível. A gente precisa ver. Não é possível que uma aeronave dessa não tenha um GPS e que a dona da empresa, a dona da aeronave, saiba onde essa aeronave está voando. Eu tenho certeza que há possibilidade dessa aeronave saber onde ela está voando e transmitir essa informação para a autoridade aeronáutica para que a gente possa controlar. Eu tenho um vídeo no meu celular com 7 aeronaves, eu posso provar isso, 7 aeronaves voando em torno do Cristo. Oi? Não, em fila indiana também, mas assim, ao mesmo tempo, inclusive esperando algumas saírem para outras retornarem. Então, assim, ou essas empresas resolvem se entender, porque isso vai, uma hora essa casa vai cair, vocês vão ter problemas. Inclusive, a segurança dos pilotos, a segurança dos turistas e a segurança das pessoas que moram embaixo, inclusive a minha casa, a gente está em risco. Porque, olha só, no vídeo, tem 100 metros quadrados, só vem 150 metros quadrados, com 7 aeronaves. Será que isso é permitido? A ANAC está aqui, presente. Será que isso é permitido? Será que a autoridade aeronáutica permite que tenha 7 aeronaves voando num perímetro de 150 metros de raio? Permite, desde que ela siga as regras de voo visual. Isso é permitido pelas regras de voo visual? Desde que ela siga as regras de voo visual. Isso significa que elas estão se vendo com uma boa visibilidade, seria isso? Isso quer dizer que se elas estão voando, elas têm que manter a separação visual. Qual é a separação visual de distância? De cabeça, não sei, mas isso está previsto. Alguém sabe dizer? ANAC, alguém sabe dizer? Senhor Guilherme, precisamos só por causa do tempo. Eu vou encerrar, mas assim... Um parênteses antes. A gente pode, no TAC também, independente da norma, de limitar o número de naves que simultaneamente estão no espaço. Isso eu ia encerrar. É um ponto que deveria estar no TAC. Eu ia encerrar... Queria dizer assim, respeito a vida de todo mundo, o trabalho de todo mundo, acho que a gente está aqui querendo conciliar. Mas, do jeito que está, vai haver algum momento, não é se, é quando, pode vir a acontecer um acidente. Sim.
pode vir a acontecer um acidente. E outra coisa, a altitude das aeronaves, só para encerrar, vou encerrar mais 30 segundos. A altitude da aeronave, minha sugestão é que essa altitude de talvez de 1.000 pés, 300 metros, é pouco, porque o Cristo maciço é 700 metros. Então, 1.000 pés é pouco, teria que ser 2.000 pés, o mínimo. Porque eu, na minha casa, botei um aparelho de que mede a poluição, decibéis. Decibilímetro. Você chegou a mais de 50 decibéis. E as aeronaves no nariz do Cristo. Então, você tem 7 aeronaves, não é possível. Ou a gente coloca uma sugestão, 2.000 pés, e que tenha uma aeronave de cada vez. Porque eu queria fazer uma ideia aqui. Ó. Você coloca a sua mão. Agora bate junto. Bate junto. Bate junto. Bate junto. Isso não pode acontecer no Rio de Janeiro mais. Boa noite. Boa tarde. Muito obrigado. Senhor Paulo Oscar Saad, presidente da Associação do Morador Santa Teresa. Por 3 minutos, por favor. Só queria complementar que tem que ser acima do Cristo. É o senhor Paulo, não? Então, só vamos até respeitar as inscrições aqui. Senhor Paulo Saad, presidente. Já foi? Então, o senhor Carlos Manuel, do Maitá. Bom, eu quero fazer uma sugestão para o... Eu moro embaixo do Cristo Redentor também, e eu sou muito perturbado com isso. E, por azar, eu trabalho no hospital, não por causa do Hospital da Lagoa, porque é ótimo, mas, por azar, eu sou cirurgião no Hospital da Lagoa e também me perturbam lá, no 9º andar, que é o centro cirúrgico, onde eu, com muita frequência, tive que parar a cirurgia para esperar passar o amaldiçoado helicóptero por cima do centro cirúrgico do Hospital da Lagoa, porque me desconcentrava. É uma região repleta de hospitais, repleta de escolas. Repleta de hospitais e repleta de escolas que está sendo perturbada todos os dias. Lá, na minha casa, eu sou perturbado também à noite, porque tem voos noturnos. E esse certamente vai desligar o transponder se um dia fizer de novo, para que ninguém o identifique. Porque a importância do transponder não é saber onde ele está exatamente plotado, é saber a matrícula, quem é o helicóptero, qual é o tipo de helicóptero, o transponder diz isso tudo. Então, eu queria dar esse depoimento e fazer uma sugestão ao deputado, porque eu não tenho a menor ilusão de que aqui nós estamos conciliando as coisas, porque é impossível conciliar um objetivo nosso, que é não ter barulho em cima das nossas casas, com as empresas que querem ganhar dinheiro levando 3 ou 4 passageiros, que valem mais do que os 400 mil dos 9 bairros da Cidade Maravilhosa, que são esses bairros que estão sendo impactados, que são a Cidade Maravilhosa, não é o Jardim América, onde minha mãe mora. São esses que estão sendo destruídos. Isso é um tiro no pé. Bom, a minha sugestão é diminuir esse turismo de qualquer maneira. E nós não podemos esperar isso das companhias de helicóptero. Me desculpem, mas eu não sou inimigo, mas adversários somos. Quando o Ministério da Saúde, junto com a Organização Mundial da Saúde, entrou numa luta para diminuir o tabagismo no mundo e aqui no Brasil, nós conseguimos reduzir de 30% para 15% de fumantes, obrigando a British American Tobacco a ceder nas brigas jurídicas e a botar 10% do maço de cigarro com anúncios contra o tabagismo, depois 30%, e atualmente metade do maço de cigarro, tem foto, tem tudo. Então, a minha proposta, deputado, é que o senhor faça um projeto de lei, mande um projeto de lei, exigindo que essas companhias de helicópteros informem os seus clientes de todo o dano que aquele voo vai promover, não só em relação ao ambiente natural, mas em relação a toda a população que mora ali embaixo. Porque muitos desses passageiros não sabem o que vai acontecer lá embaixo. Eles só estão ali para festejar. São turistas, estão querendo passear. Eles precisam ser informados. Porque eu tenho certeza que, principalmente os passageiros estrangeiros, não farão os voos, porque eles têm consciência. É preciso conscientizar. Acho que está na hora de a gente entrar com uma campanha firme para conscientizar a população de que esse é um turismo supérfluo, fútil, desnecessário. Não há a menor... Não sei, o Rio de Janeiro não teria nenhuma falta
não sentiria nenhuma falta se isso desaparecesse amanhã. Deixa eu só, rapidamente, complementar aqui a tua ideia é boa, mas deixa eu só complementar. Os órgãos públicos podem fazer isso de uma forma muito mais ampla. As secretarias de meio ambiente, de saúde, do Estado, do município, podem estabelecer isso e informar a todas as pessoas em relação a esses impactos. Vamos continuar. Vamos. A próxima pessoa escrita, Mônica, claro, o Rio Livre sem helicóptero. Rio Livre de Copa. Senhora Mônica, por 3 minutos. A ANAC vai depois fazer um comentário, já nos disse que não quer intervir agora, mas nas considerações finais a ANAC vai se pronunciar. A gente já está chegando perto do final. Pois não, senhora Mônica, 3 minutos. Boa tarde, obrigada aqui pela oportunidade. Bom, há 12 anos a gente está aqui nessa luta. Vera e Cíntia são a nossa liderança. E eu gostaria só de relembrar que o MINC, a gente ganhou um título de patrimônio da Unesco, a ONU promove as ODSs, e eu queria saber aonde isso está, nesse momento, sendo relevado, nessa condição desse TAC. E como a nossa cidade, nós acabamos de entregar um abaixo-assinado ao prefeito e levamos e clamamos para sermos ouvidos como cidadãos. Então, eu acho que está comprovado que não tem fiscalização. Eu gostaria de saber como essas empresas ganham essas licenças, como esses helicópteros operam e são fiscalizados, como nós, como cidadãos que pagamos impostos, podemos sair daqui confiantes de que realmente vai ser feita alguma coisa para regulamentar, já que o próprio órgão desconhece. Então, desculpe, é muito desanimador, realmente. Eu sei que tem muito boa vontade, mas eu saio daqui muito desanimada e não vejo esperança, sabe? Porque se a nossa prefeitura, a nossa cidade, que ganhou esse título, não está fazendo por merecer. Como é que a gente faz? Se a gente faz uma denúncia à Unesco, será que eles vão realmente vir comprovar o que se vê aqui? Um turismo predatório. Ao invés de a gente estar procurando, nas ODSs, inclusive, fala das pessoas que vivem em cidades, foi para isso que foi criada essas ordens, esses objetivos de desenvolvimento sustentável, para que as pessoas tivessem um bem viver, e a saúde está nisso. Então, sinto muito, e eu gostaria de manter minha pergunta aqui, como são conseguidas essas licenças e nessa progressão, enquanto há 12 anos atrás a gente só tinha uma empresa e hoje são mais de 12, segundo o advogado que está aqui representando tanto as empresas quanto os pilotos. Então, gostaria de saber, entender um pouquinho mais. Obrigada. Mônica, antes do doutor Sérgio chamar a próxima, deixa eu falar uma frase muito curta para você. Não desanime. Eu vou dizer por quê. Eu tenho mais de 200 leis que eu fiz, várias delas demoraram 10, 12, 15 anos para serem cumpridas. A lei que acabou com chumbo na gasolina, com amianto nas fábricas, essa demorou 14 anos para ser cumprida, que suprimiu o jato de areia nos estaleiros navais, que matava os operários com silicose, demorou 8 anos para ser cumprida. Então, a gente não vai desistir. A gente tem que ter mais paciência do que quem polui. Não desista. Também queria dizer para a senhora Mônica também que o Ministério Público tem atuado no sentido de ter essa sensibilidade que a senhora mencionou, e queria dizer também que, em relação à sua pergunta sobre licença, nós nos debruçamos também sobre isso. Eu entendi que não existe existe um licenciamento ambiental referente aos helipontos, que são objeto de licenciamento, e existe a regulação do tráfego aéreo, que é feita pelo DSEA, também pela ANAC, no que diz respeito ali ao pouso, e decolagem dessas aeronaves. Todavia, respondendo então à sua pergunta, eu verifiquei que não há hoje uma legislação que diz respeito ao licenciamento da atividade
dos helicópteros, né? Licenciamento ambiental, né? O que há então é essa regulação da ANAC, do DSEA, e o licenciamento dos helipontos, né? Municipal, municipal ou estadual, né? Então, não, a gente vai botar no. Então, o que nós estamos tentando construir, senhora Mônica, não, na verdade, não é esse TAC, né? Ou vai ser um TAC ou vai ser uma ação judicial, justamente para buscar uma regulação possível dentro desse caos que a senhora bem apontou. Então, depois vamos passando aqui em frente. Então, a senhora Cristine Flores, Rio Livre de Helicópteros, por 3 minutos também. A senhora Cristine está aí? Isso. Obrigada. É só uma pergunta. Já foi dito muita coisa aqui importante. A fala da Mônica me representou totalmente, assim, embaixo de cada palavra dela. Mas, assim, a informação que eu gostaria de ter do representante das companhias, e em nenhum momento foi falado, a quantidade de voos diários. Esse é um ponto muito importante, né? Acho que foi o Gustavo que falou. Guilherme, não tem. A gente não tem essa informação. As empresas tinham que disponibilizar nos seus sites, né, a quantidade de voos, uma planilha de voos diárias, para que a gente pudesse acompanhar, como população, cidadão do Rio de Janeiro, saber o que está acontecendo. E a própria DSEA, o próprio DSEA, que seria o agente fiscalizador, também poder saber, né, que voos são esses, com que frequência, porque nós somos castigados a partir de 8 da manhã, às vezes antes, eu já acordei às vezes 6 da manhã, eu moro bem embaixo do Cristo, com barulho de aeronave. Às vezes anoitece, 7 horas da noite, e esses voos continuam. Não é possível esse estado de coisas persistir. Então, eu estou aqui. Eu não gostaria de desanimar, eu gostaria de seguir com meus amigos aqui, que há 12 anos estamos nessa luta. É muita luta, muito sofrimento, né? Isso está impactando a saúde dos moradores da cidade do Rio de Janeiro, os bairros afetados. Nós não podemos continuar nessa situação, então eu peço realmente providência aos senhores. Inclusive, eu ouvindo aqui a sua observação, conversando aqui com o procurador Sérgio Suyama, um dos pontos do TAC podia ser que as empresas todas, essas que estão com uma boa vontade já demonstrada, que eu já saudei, informarem ao DSEA todos os seus voos, né? Todos os seus voos, o itinerário, o horário, até para o DSEA poder ampliar a sua fiscalização. E, claro, que um dos pontos que a gente vai colocar no TAC é a questão de, simultaneamente, não ter mais de uma nave ou duas naves. A gente não discutiu isso, mas tem que ter uma limitação. Obviamente, esse caso que você falou de 7 naves simultaneamente num espaço de 200 metros, que seja, não é admissível. Quem é agora, procurador? Sim, muito obrigado, senhora Ana Luísa. Agora, o senhor Márcio. Fonte da Saudade. Depois temos a senhora Ana Luísa e o senhor Antônio, e com isso encerramos as inscrições. E depois vamos ouvir a ANAC. Boa tarde a todos. Nós somos Márcio e Luiz, representantes da Amorfonte, e nós estamos aqui para... Eu listei aqui para ser bastante rápido, objetivo. Para corroborar com o sofrimento que todos nós, da população, estamos passando. É o testemunho, em todos os lugares do mundo, que mais se busca hoje em dia é tranquilidade. E a nossa cidade, por uns poucos tostões de arrecadação, vendeu a nossa paz. Ontem, eu passando em Copacabana, esses voos estão sendo vendidos na calçada. Voe comigo, na calçada eles estão sendo expostos. Eu queria saber por que que as empresas têm esse direito. Por que que eles podem causar tanto sofrimento à população? A cada 5 turistas que querem ver o Cristo Redentor, milhares e milhares e milhares de pessoas são impactadas. Para cada turista passear. Então,
Eu tenho pena... Desculpa, pelo não que é ver o Cristo, é ver de perto de helicóptero, que ver o Cristo todo mundo pode ver. É. Eu ando todo fim de semana nas paineiras, vejo o Cristo de muito perto. Eu tenho pena do quem está morando em torno da lagoa, porque, pelo que o advogado mostrou aqui, todas as rotas vão para ali, para a lagoa. E depois eu queria falar uma coisa que é sobre o voo pairado, que ele nem abriu a possibilidade de parar, e que é a maior de todas as torturas. A gente, aos fins de semana, eu pretendo sair de casa, porque fica o dia inteiro, e sai um e vem outro. Quer dizer, por que eles têm o direito de fazer isso com a gente? O voo pairado, ele nem abriu a possibilidade. Então, se você passar de 600... De 300, como eles voam para 600, ele só mudou o lugar onde ele vai impactar. Ele vai continuar impactando do mesmo jeito. Não tem como... O Brigadeiro falou, o barulho não some. Então, se realmente o que eu penso é o seguinte, será que o turismo do Rio de Janeiro precisa disso? Será que a gente precisa disso? E se for... O doutor, ele falou por mim. E se for, tem que haver um limite, não de voo, de horário. Duas horas de manhã, de 9 às 11, 2 horas de tarde, de 14 às 16, e acabou. Não é possível que um dia... Sabe por que o sol? Se eles disserem, se eles tiverem na mão deles, dizer quais são os voos, não vai adiantar nada para a gente. Eles vão botar um atrás do outro e o dia inteiro... Porque o barulho é como se fosse uma tortura, deputado. E é o dia inteiro aquilo. Senhor Márcio, muito obrigado. Rapidamente. Terminou já. Há 14 anos atrás, eu estava com essa camiseta e nós tomamos posse do heliponto da Lagoa. Nesse momento, a mídia percebeu o problema e, com a participação efetiva do deputado Carlos Mink, isso tem que ser dito, nós conseguimos um TAC. Esse TAC foi firmado com a LSU. Eu tenho esse TAC em casa. Depois da pandemia, a situação é absolutamente caótica. A probabilidade que nós temos, eu sou engenheiro de riscos, a probabilidade que nós temos de ter um acidente é absolutamente enorme. A não ser que nós revoguemos a lei das probabilidades, que eu acho um pouco difícil. Um pouco difícil. A Mofonte contactou 10 organizações municipais, estaduais, federais. Eu fiz isso, mandei um pequeno laudo. Dessas cerca de 10 organizações, 8 não responderam nada. Fizemos isso via CGU, que tem o hub das reclamações para os órgãos de governo. Duas responderam, uma, se eu não me engano, foi o DSE, me permita se eu estiver errado, disse que entendi o problema, mas eu precisava enviar a matrícula da aeronave, o nome do piloto, o horário... Senhores, desculpe, eu prefiro não comentar. Continuando. A outra, outra que respondeu foi o ICMBio, que falou exatamente isso. Falou exatamente que, como o TAC tinha sido firmado com a LSU, seria injusto proibir a LSU quando as outras empresas poderiam voar. Faz lógica, é absurdo, mas faz lógica. A questão da Mofonte é uma só. Enquanto os voos de circunnavegação do Cristo Redentor e Corcovado não forem radicalmente transformados, não só na sua circunnavegação, como na sua ida e volta, esse problema persistirá. E nós vamos ter algum tipo de acidente, como tivemos na Lagoa, quando as pessoas foram salvas. Eu estava lá, pelo pessoal do Clube Naval, do Piraquê. Ok? Muito obrigado. Tá bom, muito obrigado. Senhora Ana Luísa Lopes. Não, Antônio, Vera e depois a ANAC. Aí a gente faz os encaminhamentos. Olá, boa tarde a todos. Eu vou ser bastante breve, porque eu acho que a questão do incômodo já foi bastante ressaltada. Eu sou moradora do Jardim Botânico. É só mais um exemplo. Quando eu acordo domingo de manhã, eu tenho um decibelímetro caseiro, né, um aplicativo, e meço 50 decibéis, no máximo 55. Começam os helicópteros, pula para 70. Aí fica 65, 70, 75, 80. E eu passo o dia inteiro sendo bombardeada por esse ruído. E não é só um, dois, três, não estamos falando de meia dúzia ou de uma dúzia.
em alguns domingos, são mais de uma centena de voos. Então, eu estou trazendo aqui o DCE e a ANAC, que é para quem eu vou me dirigir nesse primeiro momento que eu vou falar. O senhor Brigadeiro falou que, se todas as aeronaves seguissem o que é permitido, não haveria problema. Mas é permitido que tenha 7 voos simultâneos em torno do Cristo. Uma vez eu gravei um voo 7:30 da manhã, mandei para o DCEA, um barulho terrível. A resposta que eu tive: está tudo na legalidade. Então, meu questionamento, para se pensar, não é para responder agora, é em que medida, ouvindo tudo que foi trazido aqui hoje, as regras atuais realmente atendem à demanda da população pelo respeito ao sossego, pelo respeito para evitar a poluição sonora. Isso para o DCEA e isso para a ANAC. E a gente tem que pensar que a gente está em 2024. No mundo inteiro, toda a economia e todo o turismo está se voltando para a temática da sustentabilidade. E não é só uma questão econômica, não é só um ideal, é pela própria sobrevivência das cidades, pela saúde da população, para a cidade se tornar habitável. Então, a gente também tem que pensar no contexto mais amplo do que está representando, o que está sendo trazido aqui hoje, da necessidade de se repensar a cidade. E, para as empresas que fazem o transporte, né, que fazem o turismo, que, por favor, comecem um plano de negócios com outra atividade que ajude a impulsionar o potencial ecológico e o potencial de sustentabilidade que a nossa cidade tem. Então, obrigada por esse momento. Muito obrigado, senhora Ana Luísa, falou muito bem também. Nós estamos terminando aqui, depois vamos partir para os encaminhamentos. Senhor Antônio Galvão, depois a senhora Vera e a ANAC em seguida, antes dos encaminhamentos, das sugestões de encaminhamento. Senhor Antônio Galvão, Alto Joá. Boa tarde a todos, obrigado aí pela iniciativa aí do deputado Mink, da procurador. O próprio Brigadeiro esteve lá no Juá para a gente tratar desse assunto, e eu tenho enfatizado até na entrevista que o Trigueiro proporcionou aí no RJ, a questão da segurança. De fato, a questão da poluição é indiscutível, mas nós temos um problema de segurança. E esse problema de segurança ele está sendo ampliado a cada dia. Por quê? Esses voos, eles estão com um ticket médio, estava explicando isso para o Brigadeiro quando ele esteve lá, extremamente baixo. São tickets aí na faixa de R$600, que você pode pagar em 10 vezes, vamos dizer assim. Então, nós estamos estimulando essa atividade de uma forma absurda. E nós não podemos depender da boa vontade apenas das operadoras que vieram aqui. Nós precisamos ter medidas claras no sentido da restrição. O Zuen disse aqui, determinados dias e determinados horários, isso tem que ser proibido. Tem que haver restrição do número de voos. Tem que haver controle de cada um desses voos. Quem é o piloto? Qual é a aeronave, qual é o prefixo, qual é o trajeto. Isso tem que ser uma decisão chave nessa história, para a gente poder mudar o rumo dessa prosa. Porque o pessoal do DCEA tem conversado com a Associação de Pilotos e tem nos reportado isso. E só a conversa não está mudando nada. Por quê? Porque por trás disso tem uma atividade econômica crescente, que, inclusive, já foi capa do Globo recentemente, como atividade econômica. Ou seja, a própria mídia não está devidamente alertada da gravidade do problema que está se armando para o Rio de Janeiro. Eu estive, deputado Mink, com o superintendente do aeroporto de Jacarepaguá, que me reportou a dificuldade de controlar o procedimento dessas aeronaves, inclusive no aeroporto de Jacarepaguá, porque elas colocam em risco a própria segurança dos demais voos. Isso me foi reportado pelo superintendente do aeroporto de Jacarepaguá. Então, nós estamos não só com um problema de poluição sonora gravíssimo, mas nós estamos com um problema de segurança se armando na cidade do Rio de Janeiro. E a hora que acontecer a tragédia,
A hora que acontecer, porque, como falou aqui um engenheiro, que a tragédia está contratada, nós vamos ver as autoridades dizendo temos que avaliar, não é comigo, é com fulano, é com ciclano. Então, ainda há tempo de deter esse problema. Como? Restringindo o número de voos, restringindo os horários e fazendo o controle de cada uma dessas aeronaves. Aí, nós podemos avançar nessa atividade. Eu não sou contra a atividade, desde que ela tenha controle, como qualquer outra atividade econômica deve ser devidamente controlada, ainda mais essa, que é uma atividade de risco. Obrigado, senhor Antônio Galvão. Por último, a senhora Vera, depois vamos ouvir os representantes da ANAC. Não, eu só queria pontuar duas coisas. Primeiro, que eu não consigo entender como é que vocês vão delinear uma rota que vá para o Cristo Redentor e que não passe sobre residências. Eu não consigo entender. Tá? Outra coisa, em audiências de conciliação que nós participamos com a Elisul, estava lá o doutor Davi, representando a Elisul, ficou absolutamente claro que eles não aceitam limitação do número de voos por dia, dito por ele, tá? Porque eles têm prejuízo durante todo o ano, que só é compensado na época das férias e do verão. Portanto, qualquer TAC que estabeleça tal companhia só pode voar tantas vezes por dia, não será aceito por eles. Isso é uma ilusão, tá? Só para reforçar a posição nossa de que a ideia do TAC, que eu acho linda, eu acho super legal, eu acho assim, maravilhosa, civilizada, etc., é uma fantasia. Tá? Só isso. Obrigado, senhora Vera. É uma fantasia, eu não diria que não, porque a gente já fez vários TACs, né? E eles não são bastante reais, né? É. Bom, vamos então agora ouvir também os colegas da ANAC. Quem gostaria de falar pela ANAC? Boa tarde a todos. Pois boa não, tarde, pode mencionar seu nome, por favor, sua posição. Eu sou o Luiz Osternak, eu sou da Superintendência de Infraestrutura Aeroportuária da Agência Nacional de Aviação Civil. Eu só queria pontuar que o tema discutido aqui com relação ao TAC, rota, altura mínima, zonas de exclusão, vedações de horários, são temas fora do escopo da agência. Mas, apesar disso, a agência está à disposição naquilo que ela puder contribuir e que seja de sua competência, a ANAC não vai se negar a poder contribuir com essa questão. Ok. Procurador, antes da gente... a gente vai partir agora para conclusão e encaminhamento. Vamos partir agora para conclusão e encaminhamento. Antes do... Pessoal, vamos concentrar aqui. Deputado. Só um instante. Pode. Gente, a ANAC está certa, tá bom? Assim, a competência do voo é com DCEA, tá bem? A ANAC, ela vai, por exemplo, ela legaliza o aeroporto ou o heliponto, tá bom? A responsabilidade da ANAC é dizer que aquele heliponto ou aquele aeroporto pode funcionar, tá bom? Quem vai gerenciar esse voo realmente é o DCEA, tá? Então ele está certo, tá bom? Só uma dúvida para a ANAC. Isso. Nós tivemos um caso, até veio através da Alerj, né? De um heliponto clandestino. Sim. No Alto da Boa Vista, não foi isso, deputado? Foi aquele do... Da Estrada de Furnas. Nesses casos de heliponto clandestino, né, ou seja, heliponto que não existe, né, coisa, aí a fiscalização é da ANAC? Não é da ANAC. Sim, nesses casos de um heliponto, um aeródromo clandestino, basta fazer a denúncia para a ANAC. Tem vários canais que podem, a ANAC pode ser acessada, e tem um setor específico que não é o meu, mas tem um setor específico que faz essa investigação
E eles têm, muitas vezes, contato com a polícia, com as forças policiais, porque muitas vezes envolvem essas questões. Mas pode ser feito a denúncia, o contato com a ANAC, que a ANAC faz essa verificação. Antes da gente passar... Obrigado. Antes da gente passar aqui para... Só um instante. Antes da gente passar aqui para os encaminhamentos finais e, sobretudo, o desdobramento, que é o mais importante, tipo, o que a gente vai fazer a partir de agora, como é que a gente vai discutir o TAC, queria fazer uma breve consideração até pelo que você disse aqui dos TACs. Assim como procurador, eu tenho uma larga experiência de TACs, TACs bilionários, alguns deles, né? O TAC que a gente fez com a Reduc foi um TAC de 1 bilhão e 100 milhões há 12 anos atrás, portanto, hoje seria um valor quase que o dobro disso, seguramente. Agora, como é que esse TAC foi cumprido? Ele foi cumprido. Como é que ele foi cumprido? Porque a gente mudou o sistema, procurador, e a licença, em vez de ser 5 anos, a gente colocou a licença a cada ano, e ela era renovada se demonstrassem que cumpriram os pontos do TAC que deveriam cumprir, senão a licença não seria renovada. Esse TAC tinha 47 pontos, depois de uma auditoria ambiental, e, passados 10 anos, isso significou a redução de 85% da poluição da Reduc na Baía de Guanabara, 92% dos metais pesados, etc., etc. Não vou falar mais, que não é o nosso tema. Um outro TAC que a gente fez com a CSN em Volta Redonda, também de 480 milhões, também foi muito forte, vendo que botar lá dinheiro, maior poluidora do Rio Paraíba. Então, o TAC funciona quando tem penalidade para o seu descumprimento e fiscalização. Sem fiscalização e sem penalidade, aí eu concordo com a Vera, é uma ilusão de classe. Mas a gente não está aqui para se enrolar uns aos outros. A gente não está aqui para se enrolar uns aos outros. A gente está aqui para firmar compromissos que signifiquem atender a lei, porque a lei da saúde auditiva e as leis municipais, lei do silêncio, elas são leis mandatórias. Não é que as pessoas cumprem se quiserem, né? As leis são para serem cumpridas. Então, eu acho que a gente tem que, sim, avançar no TAC. Procurador Sérgio vai dizer agora qual é o ponto, que a gente vai fazer uma reunião no Ministério Público, quem vai participar, o objetivo é fazer um TAC. É claro que um TAC não resolve a vida toda. Ele minimiza impactos. A gente também não pode ter ilusão. A outra coisa também é o seguinte, se a gente achar que o TAC não é uma boa, então alguém aqui propõe uma coisa melhor, vamos dinamitar os helicópteros todos? Abatê-los em pleno voo? Com bazucas antiaéreas? Então, a gente também tem que ter uma ideia. Cada um que diga que esse instrumento é limitado, e é difícil, e é, que venha aqui e proponha algo mais efetivo para melhorar a saúde auditiva e a saúde mental da população. Eu acho que a gente tem que fazer, e passo já ao meu colega, louvando a participação do Ministério Público Federal e, mais uma vez, reconhecendo a competência, a combatividade, a integridade do procurador Sérgio, de dizer o seguinte, nós temos, e eu acho que a disposição das empresas, o que foi dito aqui, é uma disposição favorável. Por quê? Hoje em dia, ninguém quer ter o estigma, voe comigo, que eu sou detestado pela população, que eu tiro o sono, a alegria e tal, voe comigo, voe maravilhoso, vou tirar o sono, a alegria e o sossego de milhares de pessoas. Então, as empresas querem ser sustentáveis. Isso é uma marca das empresas, hoje em dia, muito mais valiosa. E não adianta depois dizer que não sabia. Agora, no Rio Grande do Sul, é engraçado. Ninguém sabia, todo mundo foi surpreendido. Tem relatórios de 18 anos atrás dizendo que ia acontecer tudo isso, que os diques eram pequenos, que o escoamento era lento, que tinha que subir o dique, que tinha que melhorar o escoamento. Tudo isso foi dito. O que fizeram? Há 5 anos atrás, desfiguraram o Código Ambiental do Rio Grande do Sul. Tiraram 56 artigos do Código. Há 2 anos, há 1 ano atrás, outro decreto permitiu a construção de represas
em áreas de proteção ambiental. Aí depois chega isso tudo e fala, fomos surpreendidos, não é hora de apontar para os culpados. Quem é que está dizendo isso? Os culpados. Os culpados dizem que não é hora de apontar os culpados. Então, é claro que são situações diferentes. Eu falei da Reduc e da CSN, estou falando agora do Rio Grande do Sul, a gente está falando de helicóptero, que é outra coisa, mas tem algo em comum. O algo em comum é prevenir, é ter responsabilidade, é ter ética ambiental e ética civilizatória. E não ser negacionista. E lembrar a todos que a Terra é redonda, que é uma coisa que de cima se vê até melhor, que há quem não acredite que ela seja redonda. Há quem acredite que a vacina também não presta. Acontece. Mas nós estamos numa situação, tudo aqui foi dito, o que a gente tem é que transformar isso num instrumento que seja o possível, seja viável, seja fiscalizável e que a gente possa mesurar depois o ganho que isso vai ter. Vai resolver 100%? Não vai resolver 100%. O que a gente quer é minimizar ao máximo possível o impacto na saúde auditiva e na saúde mental. Procurador. Bem, então, isto posto, né, e concordando com todas as observações também do deputado, eu queria fazer algumas sugestões aqui de encaminhamento para a audiência pública. Toda audiência pública, a gente não pode ficar só no blá-blá-blá, a gente tem que fazer os encaminhamentos, né? Eu coloquei aqui quatro propostas de encaminhamento. A primeira proposta seria o doutor Spinelli, encaminhar formalmente à Alerge e ao Ministério Público Federal esse compromisso, né, que o senhor apresentou aqui, uma, né, proposta de imediata autorregulação, né, dessas medidas que o senhor propôs aqui, né, acompanhado também do nome, né, e dos administradores, do nome da empresa e dos responsáveis legais de cada uma das empresas que o senhor representa aqui, assim como da associação. Então, o procurador, antes de você passar para o segundo ponto, esse primeiro ponto, eu entendo o seguinte, isso não depende de TAC. Se as próprias empresas estão propondo isso é de cumprimento imediato. Então, isso é cumprimento imediato. Então, vou falar isso, deputado. Então, a primeira coisa, o senhor mandar então para nós, para que a gente possa então, né, ter por escrito quais são os compromissos de observação imediata por parte das empresas. A segunda coisa é justamente isso que o deputado falou, né, de... imediatamente, então, o senhor está dizendo isso, né? Então, a gente já imediatamente, então, colocar em aplicação isso que o senhor disse por parte das 12 empresas que o senhor falou que representa. Então, são 10 empresas. Então, mandar para nós, né, essas obrigações e o nome das empresas e cumprir, então, imediatamente isso que o senhor falou. O terceiro ponto seria a gente marcar uma reunião de trabalho para já negociação do TAC, né? Eu estou sugerindo aqui a data do dia 28 de maio, à tarde, 14 horas. Acho que é uma terça-feira, dia 28 de maio. A gente pode depois remarcar, né? 14 horas. Acho que 14 horas. 28 de maio, 14 horas. Mas também a gente vê, deputado, mas é só uma proposta, né? Tem audiência esse dia, marca outro dia. Logo pode ser o seguinte, dia antes. É que depois tem o feriado e depois... a gente fecha essa data. Mas seria bom fechar logo. Fechar logo, né? Tá bom, poderia ser no dia 27 também, segunda-feira. Se o senhor aceitar. Então, no dia 27 de maio, a gente fazer uma reunião, então, buscando a negociação do TAC, e eu estou sugerindo, então, a participação do DSEA, né, como órgão, né, principal, órgão regulador, fiscalizador, né, da atividade aérea. Estou sugerindo, então, a presença dos doutores Davi e Spinelli, representando, então, 11 empresas e mais a associação. Estou sugerindo a participação de 3 associações de moradores, uma representando o Joá, uma representando a pessoa da Urca e uma representando o pessoal do Jardim Botânico, Maitá, né, a região lá do Cristo Redentor, ali, o pessoal que sofre ali do Cristo Redentor. Aí vocês se decidiriam, né, quem participaria por cada uma dessas regiões, né, também para garantir a participação dos moradores como principais interessados. E do Ministério Público Federal,
né, a reunião seria no Ministério Público Federal, e também da Alerj, aqui a comissão, né, presidida pelo, do cúmplice presidida pelo deputado Carlos Mink. Então, repetindo, seria uma reunião no dia 27 de maio, com a participação do DCEA, empresas, os dois representantes aqui das empresas, três associações de moradores, o MPF e a Alerj. Então, essa seria a terceira proposta de encaminhamento no dia 27 de maio. A quarta e última proposta seria a criação de um canal de denúncia para que os moradores possam fotografar, mandar imagens, etc. E aí eu sugiro que a gente possa fazer isso. Essa denúncia possa ser encaminhada ao Ministério Público Federal, à Alerj e ao DCEA, né, que é o órgão fiscalizador. Então, talvez, se o Brigadeiro concordar, a gente passa aqui o nosso canal de denúncias, a Alerj passa o dela e a Odesseia passa o dele. Eu acho assim, por enquanto, né, a gente está negociando o TAC, mas, por enquanto, até para a gente ver, né, isso que o doutor falou, né, de isso que também várias pessoas falaram, de 10 helicópteros sobrevoando ao mesmo tempo, voo baixo, voo de 7 horas da manhã, tudo isso, né, eu acho que isso seria importante que a gente tivesse com cópia, né, para os órgãos, para que a gente pudesse fiscalizar. Vou passar a palavra, Brigadeiro. Para a reunião, eu acho isso é importante, vamos colocar no convite formal que vai ser feito, a Laila vai fazer aqui a memória da reunião e da audiência, vai colocar também no convite. Para a reunião, eu sugeriria os seguintes pontos de pauta que foram colocados aqui. Primeiro, basicamente a reunião seria para estabelecer restrições, né, a essa atividade. Do TAC, né? A base do TAC, sim, a reunião para o TAC, né, com essas seguintes, tem esse objetivo, com os seguintes pontos de pauta. Primeiro, uma restrição com relação a dias e horários, né, dessa atividade. Então, uma restrição, dias e horários da atividade. O segundo ponto seria a restrição em relação à distância, né, dos lugares, né, a altitude e rotas. Né? Então, itinerários, altitude e distância dos pontos principais, mais ou menos naquela, isso que foi colocado pelo doutor, né? E também, obviamente, com análise técnica do DCEA. Então, distância, altitude e rotas. Um terceiro ponto da pauta seria a questão do GPS, transponder, enfim, mecanismos ali, né, de controle por parte desses helicópteros. Né? Então, funcionamento desses mecanismos, não sei como chama isso, um sistema, enfim, né? Um sistema ali de navegação que possa ser rastreável. Depois, a discussão sobre essa forma de fiscalização, tanto a autofiscalização, né? O doutor mencionou uma associação, mencionou a criação de uma associação, enfim, manuais, etc. Né? Então, toda essa parte de autorregulamentação, autofiscalização, mas também a fiscalização pelo próprio DCEA. E aí, vinculado a isso, a questão de um canal de denúncias, né, para que os moradores possam, não com a obrigação, né, mas como uma possibilidade, contribuir, né, civicamente, né, para essa fiscalização. E um último ponto seria a limitação do número de aeronaves, né, justamente para a gente não ter essa situação de 5 aeronaves, né, 7 aeronaves voando ao mesmo tempo. Então, eu sugeriria, né, sem nenhum tipo de obrigatoriedade nesse momento, mas como eu acho que são pontos importantes, né, para que a gente possa chegar já na reunião com, sabendo do que a gente vai tratar. Então, repetindo, dias e horários, distância, altitude e rotas, sobre essa questão, rastreamento através de GPS transponder, fiscalização e um canal de denúncias e a limitação do número de aeronaves. Eu acho que esses pontos seriam, no meu entender, pontos que a gente poderia discutir num TAC, né, a ser celebrado com as empresas e com o aval, obviamente, do órgão técnico responsável, sempre respeitado, né, que vai ser sempre respeitada a sua posição, que é o DCEA. O deputado acha? Eu acho bem, eu acrescentaria... Brigadeiro também. O procurador Sérgio Suyama, eu acrescentaria a esses pontos, aqueles outros, né, de vedar os voos sobre os bairros densamente ocupados, sobre também as comunidades, né, Alemão, Rocinha, Dona Marta, etc. Né, o distanciamento em relação ao Cristo,
e qualquer outra, pode ser Pão de Açúcar também, soma, distanciamento obrigatório. Né? Eu recoloco, mas, claro, sujeito depois ao estudo que o DSEA vai nos trazer, a história do código transponder identificado, né, que é diferente do generalizado, em quanto tempo isso poderia ser feito em relação a isso, e também, em algum momento, a gente tem que colocar as penalidades. Né? Não, como sim, todo TAC é obrigatório. Tem que ter isso, senão, né? Qualquer TAC que qualquer seja lei que você não diz, pode não pode ser fazer sem isso, penalidade. Isso. E se fizer, não acontece nada. Então, toda lei que a gente faz tem uma penalização. O TAC é obrigatório ter uma multa, não pode evitar. Tem que ter uma multa. E eu acho, doutor Sérgio, que a gente podia fazer o seguinte, até rascunhar alguns pontos antes dessa reunião. É sempre mais fácil uma discussão quando tem uma base rascunhada. Aí alguém fala, não, esse não dá, esse eu discordo, faltou aquele. Mas tendo isso aqui são os pontos genéticos. Mas como a gente já avançou mais em relação a isso, até o senhor Spinelli falou, eliminação de tal rota, altura passar para 1.200, etc., etc., a gente já ter isso incorporado e, a partir daí, a gente poder aumentar, diminuir, não ajustar, retroceder, né? Tem que ter um acordo justamente em todas as partes. O TAC ninguém é obrigado a assinar, assina se concordar. Se não concordar, a justiça é o caminho. Judicial, isso. A justiça é o caminho. A justiça funciona para quem infringe a lei da saúde auditiva da população, também para quem infringe a lei da obrigação de fiscalizar. Né? Porque todos têm que cumprir a lei. Se a lei diz que tem que fiscalizar e não fiscaliza, isso é um descumprimento de lei. Obviamente, as pessoas são imputáveis por prevaricação, por deixarem de fazer aquilo que a lei determina que assim o faça. Então, tudo isso podem ser ações criminais federais. O TAC é para não acontecer isso. O TAC é para não acontecer isso. Se não se resolver pelo TAC, vamos para ação criminal federal. Quem infringe a lei do silêncio, infringe a obrigação de fiscalizar, que responda por seus crimes na Justiça Federal. Isso. Brigadeiro, o senhor está de acordo com essa proposta de encaminhamento, com relação à data, à participação do DSEA? A data eu não tenho como afirmar agora, porque eu estou sem agenda aqui, mas se eu não vier, vem um representante, com certeza. Sim. Tá bom? O doutor Spinelli está de acordo, o Davi está de acordo com essa proposta? Já então, com essa ideia de a gente poder já ter uma pauta mais ou menos definida, né, com esses pontos que eu coloquei. Com relação ao canal de denúncias, eu vi aqui que o DSEA tem um SAC, não é isso? Qual que seria Não, de cabeça eu não tenho aqui, mas assim, o que a gente vê é o seguinte, gente, ninguém aqui está obrigando ninguém a preencher o SAC, mas quando isso acontece, a gente consegue a informação, como foi no Sul, a gente multa. Mas é muito difícil para o usuário conseguir a imagem que nos permita fazer a autuação. Então, assim, é difícil para o usuário. A gente abre a possibilidade de participar, porque é importante. Se a pessoa tem isso, nos facilita para multar. Mas a gente entende que é difícil para o usuário, tá bom? Mas existe. Mesmo assim, né? Eu acho que só o fato de, por exemplo, você mostrar, como né, você falou, né, 5 helicópteros sobrevoando em baixa altitude. Veja, não há restrição do ponto de vista atualmente do DSEA. Isso não significa que, no âmbito de um TAC, entende? Com as empresas, né, com as 12, 10, 11 empresas aqui presentes, né, a gente não possa estabelecer outras restrições. Né? Veja, a atuação do Ministério Público Federal é diferente da atuação do DSEA. Né? O DSEA, o principal foco é a segurança da navegação do voo. Para o Ministério Público Federal, nós levamos em consideração o meio ambiente, a poluição, outros elementos, né, que podem constar do TAC. O doutor Sérgio, me ocorreu agora, vai lá. Então, nós vamos. Então, eu acho que o doutor colocou, por exemplo, essa questão, eu achei até interessante. O doutor colocou, por exemplo, de fazer uma associação. Entendeu? Então, se a pessoa estiver vinculada a uma associação, seria uma espécie de uma. Como chama aquela de. A BERT? Na BERT, não, aquela de regulamentação publicitária, a CONAR. Seria uma espécie de um CONAR.
né? Ou seja, eles têm uma autorregulamentação, um autocontrole que auxilia, não que substitua, né? A fiscalização dos órgãos públicos nunca vai ser substituída. Uau. Mas, na medida em que nós temos um órgão, né, do próprio setor que controla, isso também ajuda, né, a fazer um controle. Procurador, eu queria só... Rápido, a gente está no finalzinho. Em relação ao que você disse, se todas essas empresas, com o MP e a Assembleia, assinam TAC com o, não sei se o DCE assina ou não, mas com o ok, que é capaz, com aval, entendo eu que qualquer nova empresa que queira fazer isso tem que se sujeitar a isso, senão não vai ter a licença. Isso deve estar no TAC também, porque senão vai acontecer a mesma coisa que aconteceu com a Edsul. A Edsul cumpre um TAC e as outras não cumprem. Então, eu acho que esse TAC deve ser extensivo a qualquer empresa como pré-condição para ela operar e ter uma licença. Ela tem que concordar e se submeter aos termos do TAC, porque senão você estaria penalizando as que querem mudar de atitude e ajudar a população e facilitando a vida de um novo que vai dizer, não, eu não assinei, eu não tenho nada a ver com isso. Que é o teu ponto. Então, esse ponto a gente deve fazer. Isso. E uma última coisa que me ocorreu agora, em alguma fala de algum de vocês, é o seguinte, essa questão de identificar ou não. Por exemplo, Brigadeiro, me corrija aqui. Um avião sai, um helicóptero sai de Jacarepaguá. Entendo eu, não tenho certeza, mas serei corrigido, que ele, para sair, tem que dizer, olha, estou indo para tal lugar, sou helicóptero, meu piloto é tal... Sou da empresa tal e estou indo para tal lugar, e fica lá registrado. Então, eu acho que a parte da fiscalização a gente deve cruzar isso. Porque um cidadão fala, olha, eu vi um helicóptero vermelho a 200 metros dando um rasante em cima do João, de qualquer lado. Aí ninguém sabe quem é o helicóptero. Mas, espera aí, se 80% desses helicópteros saem de Jacarepaguá, a gente tem que integrar nessa fiscalização as informações de saída dos helicópteros, porque eles têm que ter lá na saída, dizer, olha, helicóptero tal, da empresa tal, matrícula tal, piloto tal, saiu em tal direção. Então, a gente já sabe, quer dizer, não é uma coisa que você parte do zero. Você sabe que os helicópteros estão saindo com identificação da aeronave do piloto, e isso cruzado com algum tipo de cooperação desta informação. Porque aí uma denúncia de uma pessoa, do povo... Eu vi um helicóptero vermelho dando rasante. Claro que eu não sei quem é o piloto, não vi lá, que eu não tenho binóculo para ver qual é que é a matrícula, mas você viu que veio de lá para cá e que tem tal cor, a gente vai saber as fotos que no TAC vai estar, que essas empresas vão ter que dar. As fotos, as matrículas, e os pilotos e os transponder, e a garantia do transponder. Então, a gente tem que criar mecanismos. Não adianta dizer que eu não tenho como fiscalizar. Você tem que criar mecanismos para facilitar o controle e a fiscalização. Um deles é cruzar a informação de um cidadão com a informação de lá, que vem de Jacarepaguá, e com a ação do DSEA. E a própria venda dos tickets pode ter um sistema de controle da venda dos tickets, conectando as empresas que comercializam os tickets com as empresas que operam os táxis de voo panorâmico, para que haja um limite. É por isso que eu acho que é interessante essa proposta de associação que o... Eu acho que a gente tem que, no momento seguinte, a gente está indo em cima só das operadoras. Mas foi dito aqui que muita empresa abre um site na internet e fala, olha, eu dou tal voo. E depois que tem o cliente, corre atrás de alguma operadora. Então, seria também criar uma situação, depois não sei como é que a gente vai agarrar isso, mas que essas empresas que comercializam, elas têm que também tratar com empresas que assinaram TAC, que estão cumprindo as regras acordadas, as regras também com aval do DSEA, porque senão até pessoas individuais que têm um helicóptero, que conhece alguém que tem um helicóptero, põe lá, eu faço tal voo, então tem que cumprir. Isso tem que ser extensivo, a gente tem que ir em cima. Desculpe, procurador, a gente tem que ir em cima de quem vende um pacote ou vende um atrativo turístico, eu ofereço tal coisa, não sou operadora, vou correr depois atrás de alguma operadora. Saber quem são essas daí, ir para o município, ver quem fiscaliza essas empresas e que elas sejam obrigadas a dizer
quem elas estão contratando e se essas empresas estão, são signatárias do TAC e vão seguir o que diz o TAC. Então, o senhor Davi queria fazer uma última consideração. Sim, a gente tá só fechando só colocar, já a reunião. Só colocar aqui, por favor, principalmente os representantes das associações, eu vou colocar aqui os serviços para o canal denúncia. Né? O saque do MPF, em vez de eu colocar aqui, né, o endereço, que é muito complicado, só colocar no Google saque, né, sala de atendimento ao cidadão, MPF, saque MPF, aí coloca lá Google, aí vai aparecer o link, né, onde a pessoa pode fazer a denúncia. Rogério Zoen, por exemplo, ele é cliente, né, do saque, ele faz várias denúncias ali pelo saque. Né? Então, só para a gente poder formalizar, isso é muito importante. Né? Então, coloca lá, saque, quando vocês forem divulgar lá para os vizinhos, para a vizinhança, então coloca lá, o saque do MPF é saque MPF. O saque do DSEA, a mesma coisa, saque DSEA. S-A-C, né? DSEA. D-E-C-E-A. DSEA. Tá bom? Esse eu acabei de procurar com o Brigadeiro Pessanha aqui. O Firmino, que está aqui participando, que já foi presidente do INEA, ele lembrou o seguinte: o INEA só não veio nesta reunião porque foi chamado pelo governador. Inclusive, o presidente me mandou uma informação aqui, eu disse que já tinha até justificado isso. Ele tem que estar nessa reunião, porque é importante isso. Acha que não? Não, está dizendo Infraero. Não, eu acho que é importante o INEA, tá? Porque o INEA licencia também a prefeitura, a Secretaria de Meio Ambiente, licencia, por exemplo, Jacarepaguá, né? É um aeroporto, tem uma licença de terra, independente das licenças do DSEA. Qualquer atividade tem que ser licenciada. Por isso que nós embargamos. Por que nós podemos embargar esses helipontos em 2012? Porque eles não tinham licença como atividade. Não tem licença, está embargado, até assinar um TAC. Então, o INEA e a SMAC têm que estar aí, porque eles vão condicionar o licenciamento aqui embaixo do aeroporto e dos helipontos a cumprir esses termos. Porque senão a gente... Tá bom. Então, pessoal, vocês pegaram, então, né, saque MPF e saque DSEA. Por favor, então, ajudem, né, a gente para poder identificar esses casos, fazendo, então, as denúncias, né, até para que a gente, na próxima reunião do dia 27, a gente até tenha mais elementos. Fala assim, ó, tá aqui voando, voou às 7 horas da manhã, 10 helicópteros voando. Então, é isso aí, tá bom? O doutor Davi quer falar para a gente poder encerrar. Não, agora já encerramos a... Pode mandar vídeo, pode mandar foto, pode mandar qualquer coisa. Quanto mais precisa for a informação, para nós e para o DSEA, é o melhor, tá bom? Com foto, com vídeo. Pois não, doutor Davi. Deputado e procurador da República, uma última sugestão, como item 8 dessa pauta, é que dentro da TAC, até para prevenir que empresas não participem, as novas empresas, é que a prefeitura também assinasse a TAC para que seja exigido que as novas empresas que trabalhem com helicópteros e queiram fazer turismo, a empresa só vai receber o alvará se aderir à TAC. Tá? Porque é muito importante que outras... Porque pode ser até que uma empresa aqui... deixe de operar com esse CNPJ, abre uma outra e não cumpra a TAC. Então, mas qual alvará exatamente, você está entendendo? Essa questão... O alvará municipal, para ela... Mas qual alvará? Porque existem, entendeu? Assim, De localização dela, para ela estabelecer a empresa dela... O alvará de funcionamento da empresa. Sim. Eu falei exatamente isso, eu concordo. Não, ok. Vamos concluir, então? Não, é porque não é licença, é um alvará, é diferente, né? No caso do INEA, o INEA licencia também. Helipontos. Tá bom. Mas helipontos não, mas a gente tem que combinar o controle de por cima e o controle por baixo. Tá bom. Perfeito, então, vamos concluir. Então vamos encerrar a sessão, agradecendo a todos os presentes. Acabou a reunião, mas não um imbróglio que a gente está aqui resolvendo. Não começou hoje, não vai acabar amanhã, mas cada dia a gente dá um passo, sem desanimar. Pela saúde da população. Forte abraço, está encerrada a sessão.